E aí, meu povo, já estamos aqui novamente para mais um momento de felicidade para ambos os lados. Eu espero que eu consiga fazer coisas que proporcionem felicidade em vocês também. Essa aqui é mais uma tentativa. E aí, Val, vai ler Boa os noite, meus comentáriozinhos? amores. Que bom estar aqui novamente com vocês. Olha que rosona linda que o Zé vai fazer hoje. É, hoje nós vamos fazer só uma rosona, umas folhinhas aqui, mas só que eu vou fazer ela toda orvalhada, toda cheia de gota. Você já colocou o desenho no grupo, né? Enviou? Já coloquei o desenho lá no grupo. Já tem que compartilhar. E quem quiser, é só me chamar no WhatsApp ou no WhatsApp Compartilhar. do Zé que a gente manda para vocês. Compartilhar de novo, né, Val? Pro povo aí. Vai lá nos grupos do Ah, Facebook. nós vamos colocar também lá no grupo do Facebook. Tá guardadinha aqui a imagem. Eu quero ver vocês pintando essa rosa. Olha, o Zé vai explicar cada detalhezinho. O desenho tá super definido, então a ideia é ver todo mundo pintando, pintando e mostrando para a gente. Bora ver o Zé pintar. Então, agora já vou mostrar para vocês Tira o nominho da como é que frente. faz para ter paciência quando vocês não acham tinta. Agora que eu reparei, eu tenho que ver se eu tenho branco. Isso, eu tenho um Vai pouquinho procurando as tintas aqui. aí, eu vou lendo os Enquanto você comentários. vai ler nos comentários, tio Zé vai lá fuçar numa lona de tinta ganhada. Gostoso. Vai lá. Será que não tá ali? Naquela caixa? Deixa eu pegar lá. Oi Zé, oi Val, estou na área. Mande ver nos pincéis, seu Zé. Mais um pouquinho. Loroteiro Arantes. Vai ter caos Hoje eu vou dois? contar um causinho hoje, que talvez eu conte Pronto. até mais, mas um deles está aqui. Val, lembra eu de contar um caos que meu pai conta para mim, Tá contou bom. para mim um dia, que é o... Lúcia Lucena, boa noite para todos nós. Vilma Gonçalves de Oliveira, boa noite, casal Mil, boa live, beijão no coração, querida Vilma, beijos, Lúcia. Fiz barulhão aqui, né? É. Esqueci que eu tava bem do lado da. Dorcas Rodrigues, boa noite, casal 2021, que tudo transcorra para um bem bom êxito da live. Com certeza vão nos surpreender. Ô, querida, obrigada pelo carinho e pelas palavras. Viu? Deus abençoe a obra de vossas mãos. Amém. Tá Isso aí, bom. gente. É pura. Margarida, boa noite, Val e Zé, boa noite a todos. Só na expectativa de ver essa linda rosa pronta. Ah, vai ficar show de bola, Margarida. Beijo, querida. Paulo Roberto. Olá, boa noite, Dona Val e senhor Zé Arante, já estou na espera. Que bom encontrar você aqui, amigo. Alda Lemos, boa noite, Quem Val, falou Zé isso, Val? Arantes e todos, uma ótima live. Obrigada, Alda. O Paulo Roberto Pacheco. Obrigado, Paulo. Jalice, joinha, Val e Zé e todos, boa noite, minha linda. Maria Aparecida Vieira, boa noite, professores amados. Boa noite, Maria Aparecida. Noite. Cida Antunes, boa noite, casal abençoado. Já estou aqui para ver mais uma linda obra de arte. Que bom. Isso mesmo. Deus Vamos ver. abençoe você também, Você joinha. vai ficar linda mesmo, né? Dova Queen, boa noite. Posso chamá-los de amigos? Lógico. Aqui é família da Já tem uma arte. visita aqui. Aqui é família da arte. Oi, tudo bom? Senta aqui. Vocês podem me dar um vaso de água? Quer água? Vai lá na minha cozinha. Pode ficar à vontade. Saudade.
Ah, o Dalinho, já deixei o meu joinha. Obrigada! Maria Vian, boa noite, gente. Zé Arantes, Val. Boa noite, Maria Vian. Boa noite, meu povo. Paulo lindo, Roberto Pacheco de Lima, já dei meu like. Opa, que like maravilhoso. Não se esqueçam, gente, de deixar o like pro Zé, de se inscrever no canal, de ativar o sininho. Porque a gente adora isso aqui, adora vocês e queremos estar aqui sempre com vocês. Like, então, vai, professor, fica... manda likezinho aí pro Zé. Vera Lúcia, boa noite, meus professores. Amo o trabalho de vocês dois. Obrigada. Ó, gente, uma notícia boa. Já tô fazendo fisioterapia, já senti uma melhora bem grande de ontem para hoje. E tô cheia de novidades, de ideias para pôr em prática ao vivo com vocês. Se der tudo certo, se for assim como está, né? Se continuar assim, quarta-feira eu estarei com vocês no meu canal também, tá bom? Solange Torga, boa noite, caros mestres, aguardando. Um beijo, Solange. Obrigado, gente, pela atenção. Fica aí pra... Ela tá passeando, tá? Tá com uma amiga. Tá bom. Fátima Maria, boa noite, Val e Zé, todos da live. Boa noite. Um beijo, Fátima. Joinha, não quero nem piscar os olhos até o final. Essas mulheres gostam de rosa mesmo, viu, Zé? E essa rosa linda aí, eu tenho certeza que todo mundo vai pintar. Paulo Roberto Pacheco de Lima, boa noite a todos desta live. Olha aí, gente, dá um boa noite aí pro Paulo Roberto. Boa noite, e Paulo a nossa Roberto. Loira aqui, linda e maravilhosa, com as rosas do Brasil, Shirley. Boa noite, meus amores. Vim aqui para sentir perfume de rosas e bater papo com todos. Boa noite para todos que estão assistindo esta live. Boa noite, amiga. Fala para Shirley lá que vai estar cheio de gotinha. Vai ter gotinha, Shirley. Anabela Caetano, música maravilhosa dos anjinhos. Será que tá tocando música lá ainda não, né? Tá no começo. Marcelina, boa noite, artista. Olha eu aqui de novo. Que bom. Linda atriz, boa noite, professores. Mais uma aula maravilhosa. Pois é, amiga. Ada Santos, boa noite. Boa noite. Ivana Dias, boa noite a todos. Lúcia Michelucci, eu também. Professor Casal do Bem, boa noite. Boa noite, minha querida. Um cheiro para você. Danúzia, boa noite, Valzé, boa noite. Gente, esse negócio de cheiro é bem carinhoso, sabe? É um jeito carinhoso do nordestino, que gosta de mandar cheiro, viu? José Carlos, boa noite e uma boa rosa. Boa noite, uma boa linda noite, rosa para nós. Povo. Maria Noelle, boa noite, amados. Estou ansiosa para ver esta rosa. Ai, que bom. Compartilha aí, gente, com os amigos de vocês. Isso aí, vamos compartilhar. Sueli Oliveira, boa noite. Rosa, uau. Então, Eudésia, gente. Boa noite, Eudésia. Você está aqui também. Obrigada pelo joinha. Marli Moreira, boa noite, gente linda, boa noite. Ângela Silva, boa noite. Cheguei a tempo. Que bom, chegou. Vera Lúcia, amo rosas. Camila Silva, Val e Zé Arantes, boa noite, boa noite. Evanice Braz, boa noite, Zé Ival, boa noite. Eduardo Feijó, boa noite, casal querido. Qual o link do grupo do WhatsApp? Já eu coloco aqui, tá bom? Vamos colocar aí o link. Afonsina Borges, boa noite, casal. Eu cheguei, você estava terminando de falar sobre o risco, Val. E não entendi, está na sua página do Face? Ainda não, mas eu vou já colocar, tá o bom? O risco dessa rosa aqui? Uhum. Desse aqui? Já coloquei na descrição do vídeo aí, gente. Ah, tá na descrição. Na descrição do vídeo aí já tá o link para vocês baixar o risco dessa rosa aqui. Gracinete, boa noite, casal querido. Vamos transmitir tanta paz. Adoro os vídeos. Não, vocês transmitem tanta paz. Adoro os vídeos. Parabéns por tanto talento. Deus abençoe a todos. Amém, querida. Obrigada.
Giovaneide, boa noite, Valzé, minha flor preferida. Eu acho que de todas as mulheres, Giovaneide, todo mundo gosta de rosa. E aqui tem bastante homem assistindo que gosta de rosa. É, eu também sou um que gosto. Ivana Dias, Zé e Val, será se faz mal usar tinta vencida? Faz nada. Tinta lá vencinada. Eu uso é tudo. Você coloca lá a tinta. É, se a tinta não tiver... Se você abrir e ela tiver boas, não importa se está vencido, não. É. O que não pode é estar empelotenta, ou então dura demais. É. É, tiver, assim, alguma coisa diferente. Mas se ela tiver normal, pode ter 10 anos vencido, não tem problema. Oi, Tereza Isabel, boa noite. Sueli, boa noite. Valzé Arante, abraço a todos os amigos da Arantes. Lúcia Francisca, boa noite. Tereza Isabel Busch, boa noite. Fátima, quando vejo rosas, já penso logo nas gotinhas. Deus abençoe a live e a todos vocês. Eu vou fazendo fundo aqui, Val, enquanto você vai lendo aí. Tem bastante coisa para ler ainda? Então, a gente gosta de ler. Vou parar um pouquinho enquanto você explica aí sobre o fundo. Explica tudinho. A gente gosta de ler os comentários, gente. A gente quer ler os comentários porque as pessoas gostam de atenção e a gente gosta de dar atenção. Claro que a gente não é perfeito, não dá conta de dar atenção para todo mundo aqui, senão a gente só fica lendo comentário, dá bom dia, boa noite. Mas a gente faz de tudo. Pode. Lauriano, boa noite. Zé e Val, todos da live. Tia Paula, boa noite, meus queridos. Hoje estou assistindo na TV Nova. Olha! Estou feliz em estar com vocês. Deus abençoe. Ó, tia, um beijo, ó. Enorme pra você, viu? É o meu também, tia. Vai. Lúcia Francisca, sempre dou like, não perco nenhuma live, que bom. Márcia Helena, que já dei joinha. Maria Via, beijinhos. Luiz, gente, o Luiz tá aqui, o moço do chapéu. Boa noite, Luiz, depois de muito tempo. E muita saudade, entrei hoje. Como vocês estão? Estamos bem com saudade de você. Lúcia Fonseca, olá, boa noite. Vai receber bilhetinho. É, o Zé vai mandar bilhetinho pros pais, viu, Luiz? Luzia Fonseca, olá, boa noite a todos. Boa noite, Paulo Roberto. Chile, amei que vai ter gotinhas e a cereja do bolo. É a cereja do bolo da Rosa, é mesmo. Julieta, olá, mãe querida, maestra Bendiciones. Boa noite, Julieta. Cida Antunes, que bom, Val, que tá melhor. Muita saúde, obrigada. Paulo Roberto, eu acompanho o trabalho do José há tanto tempo que mesmo que ele não pinte só dele aparecer no vídeo, eu já dou like. Ai, que maravilha. Ai, que bom, né? Obrigada. O Luiz está dando boa noite para todos os que assistem e não estão assistindo. E para os que não estão assistindo. Eita, Luiz. Donizete, boa noite, Donizete. Ô, Donizete. O Donizete é carezinho? Donizete. É Donizete da Canal. Será que é? Acho que não é. É o Donizete de Jacarezinho? Não importa. Boa noite. Felicidade é a mesma. Parabéns pelos belos trabalhos e dedicação de ensinar. Noemi, eu estou no aguardo. Opa! Então, Zé, vai pintar é, agora. É, começar a pintar. Ó, eu quase que tenho tinta branca. Então é isso, gente. Antônio José já tá aqui também. Pois é, olha, Antônio José. A tua presença aqui é, faz nós felizes. Boa noite a todos. E pintor feliz. Aqui para mais uma aula do mestre dos pincéis. Um cheiro para todos. Amam vocês dois. E Ival e professor José Arantes. Cheiro também, Antônio José. Márcia Helena, criei coragem e pintei uma tela a do fogão de lenha. Eu não gostei. O pessoal aqui disse que ficou bom. Vou fazer mais. É isso aí, nem que não tenha ficado, se você não gostou, faz mesmo, daí que tem que fazer mais. Fiquem de olho nessa pintura de hoje, gente, que ela não vai ser difícil, com a explicação do Zé vocês vão conseguir pintar. É, eu tô fazendo aqui o fundinho aqui, enquanto ela vai lendo o comentário, porque esse aqui não tem muito segredo, tô colocando crise de pane, essa cor aqui é crise de pane, esse azul aqui, ó, eu coloquei duas cores aqui porque eu não achava um, depois acabei achando. Esse azul aqui,
É o azul. O azul celeste e o azul cobalto. Tá, mas bota um pouquinho de amarelo também. O azul cobalto. Um de amarelo indiano. Branco, azul cobalto, laranja. Por que amarelo? Pra harmonizar com a cor da rosa. Você vai fazer aquela cor ali? Eu vou fazer aquela cor lá. Tá. Olha, gente, eu tenho aqui um modelinho da rosa. Eu vou abrir aqui pra vocês, só pra vocês darem uma olhadinha. Olha lá. Eu vou abrir aqui o modelinho da rosa. Ué, acho que não tá mais aqui. Tá sim. Não tá. Ah, tá. Ó, essa folha aqui eu fiz aqui no Photoscape, mais ou menos, aqui só pra gente fazer uma composiçãozinha, né? Então a gente vai ter uma referenciazinha nessa rosa aqui. Nós não vamos fazer igualzinho, assim, tanta preocupação fica igualzinho. Mas eu vou fazer mais ou menos por aqui, porque eu achei bonita essa rosa. Lindo. Então, Val, não tem amarelo aqui não. Tem parece, só uma nuancezinha ali. Parece de seda. Tá bom. Mas e tem umas... Mas vai ter um pouquinho, porque eu gosto que um pouquinho. Como eu falei, não vai ser tão igualzinho. Essa cor que eu coloquei. Eu coloquei as cores que eu tô achando aqui, gente. Não é... Eu gosto de misturar tinta. Então, quando a gente faz bagunça muito grande, nem eu, depois a gente não acha as tintas, a gente vai misturando o que tem na frente ali mesmo. Por exemplo, essa cor aqui, ó, vermelho francês. Esse aqui é laca de garança, preto, aquele lá que eu quero ver aqui, deixa eu ver. Parece que a tinta não existe, parece que... Como é que eu coloquei lá? Esta aqui. É a... Ó, o Paulo Furtado falou que você continua desorganizado igualzinho há 10 anos atrás. Quem será que é esse Paulo? Que eu não tô lembrando. É da simpatia dele, é um trabalho diferenciado. Eu não tô lembrando, Paulo. Fala pra ele descrever de onde foi. Quem é você, Paulo? Léo Silvino, boa noite, Val. Paulo. Zé. Paulo Furtado. De onde, Paulo? Eu tô lembrando de algum Paulo, mas parece que não veio, não clareia logo. Provavelmente ele conheceu eu, então. Ele pintou comigo, sei lá, alguma coisa. Olha, crise pine eu vou fazer. E branco, por enquanto, aqui, né, o fundo. Ele tá dizendo que ele tava vendo algumas pinturas do Zé de anos atrás e como a pintura dele melhorou, está mais solta e esse estilo de live ficou ótimo. Então, gente, é assim. As coisas são engraçadas, né? Eu, antigamente, a gente pintava bem até, mas na hora de filmar, a ficava meio perdido, não ficava aquilo que a gente queria mostrar para o povo. Agora ele tá mais solto. Quase. Aí de tanto fazer com o tempo, né? A gente vai pegando jeito, vai ficando mais à vontade, assim, e começa a melhorar. Nada, foi eu que ensinei você a se soltar mais diante das câmeras. Ela claro não que a gente tava com saudade de você, Luiz. Então, nós vamos fazer aqui um fundo. Enquanto você faz esse fundo aqui, acho que eu vou contar a historinha, né, Val? Conta. É uma historinha curtinha, assim, que antes que eu esqueça. Meu pai esse dia contou pra mim quando ele era criança, que ia pra escola, vó. Nem eu sei, acho que sabe essa. Ó, gente, aqui eu vou fazer um degradê pra cima aqui. Então, meu pai ia na escola, né, e no sítio, então eles levavam aqueles lanches. Lá os lanches eram assim, vó. Cada um levava lá um... penca de banana. Deixa eu fechar a janela que essa moto tá aí. Eu acho que até embaixo, né? Tinha que fechar, não sei o que chegou ali. Então a turma levava lanche lá, levava uma penca de banana, outro levava um bolo não sei do que, o outro levava não sei o que. E meu pai, a minha avó gostava de fazer para ele bolo de fubá. Aí, só que diz que eles nunca comiam o bolo de fubá. Sabe por quê, vó? Porque o bolo de fubá, né, aqueles bolão de sítio, assim, gostoso que é. Mas, assim,
Ele é simprão, então eu lembro que meu pai colocava aquele bolo no bornal, né? Nem era. E aí, guri, como sabe, é que ele corre pra lá, corre pra cá, e que surucuteia pra lá, surucuteia pra cá. Aí o bolo de fubá, pastifava, tô acabando virando fubá de novo. Eu tava virando fubá de novo, gente. E aí, e ele falou que não, mesmo assim, que todo mundo ali que... As criancinhas que não tinha lanche, que tinha gente que era pobrezinho, né? Chegava pra ele e falava, ô Gerardo, dá um punhadinho. Não era um pedacinho, era um punhadinho. Porque tava virado, tava que é puro fubá. Ele contou essa história, eu dei tanta risada. Deixa eu falar aqui da Esther Lopes, que ela hoje está super feliz porque chegou o primeiro livro escrito por minha filha, Cíntia Lopes. Olha, que legal, gente. Tem mais alguma coisa aqui. Parabéns, meu amor. Um beijo para sua filha. Desculpa, imagina, claro que tem que falar aqui na live. Como é que é o nome do livro? É, falei para nós. Será que pode divulgar? Pode sim. Ela que tá dando a permissão, né? É. Vou colocar um verde aqui, gente, para não ficar tão cinza também. Senão fica muito fúnebre. Vamos colocar uma nuance de verde assim, ó. Para integrar nesse cinza. Para fazer esse cinza eu usei branco e crise de pain. Aí eu tô acrescentando uma nuance verdeada que vai virar mais ou menos assim, uma cor bem parecida com cor de concreto, assim. Que é uma das cores que ela combina com quase todas as outras. Como é que é o nome do livro, Val? Tô procurando aqui. Então, gente, é isso daí. Eu lembro que eu também levava lanche na escola. E a gente chegava na hora de comer o lanche, ficava o olho no lanche dos outros. Ah, tá aqui. Parece o nome que o dos do outros livro. Que era gostoso. Então, tá aqui o nome do livro. Conectados por Essência. Bonito o nome. É o nome. Parabéns. Muito sucesso pra sua filha, viu, querida? E é um nome sugestivo, né? Conectados por Essência, Val. Uhum. O nome já praticamente fala todo o contexto, né? Do livro, né? A não ser que seja uma surpresa, né? Um surpreendente, pode ser também, mas eu... De qualquer forma, é um título, assim, que convida a gente para ir pesquisar e ler. Ó, gente, vamos fazer um fundão aqui primeiro. Nesse fundo aqui pode variar a tonalidade. Acabei de colocar aqui o link do grupo no WhatsApp, tá bom? É, gente, nós temos um grupo no WhatsApp, pra quem ainda não tá de novato, caiu de paraquedas, que a turma fala. Nós temos um grupo no WhatsApp lá que é pra interagir com pessoas envolvidas com arte. E tudo gente boa, gente. Todo mundo legal, gosta de mostrar, gosta de comentar, gosta de ver. E o Vucu Vucu lá é relacionado à arte mesmo. Só isso. Se for outra coisa... Lá o povo reclama, e com razão, né? Porque o grupo é de arte. Então, gente, quem tiver a fim de mostrar a sua arte, porque eu sempre falo, é melhor mostrar para cento e... Quantas pessoas tem? 150 pessoas? Não, 150 pessoas. Melhor mostrar para 150 pessoas que são envolvidas com arte do que mostrar para 1 milhão de gente com algum só envolvido com arte. Então, vale a pena. É porque o pessoal valoriza, né? Que se trabalha com arte. Um abraço para Gineu. É Gilney Hangues, em Porto Alegre. Eu não vou deixar o modelo da rosa ali para vocês vendo, porque a gente costuma dar uma... A gente não fica tão preso na gravura, não. E aí as pessoas podem ficar querendo comparar, né? Tipo assim, tá faltando isso, faltando aquilo. Então, nós fazemos meio solto mesmo, assim. Não estamos muito preocupados que fica igualzinho, não. É só uma referência para a gente ficar sabendo bem certinho como é que é as pétalas ali e tal. Mas, aí no risco
que eu coloquei no, pra baixar, eu coloquei a fotinha da Rosa também, do ladinho esse do risco. Nivalda de Oliveira, boa noite, Zé e Val, passando só para desejar boa aula a todos. Só isso! Fica aí, rapaz, trabalhando, gente. Lúcia Lucena, boa noite a todos. Rosana Longa, boa noite, casal maravilhoso. Francisco Paulo Tutu, e boa noite, Val Zé Arante, todos que assistem esta maravilhosa live. Cida Flamin, boa noite, Val e Zé. Com certeza esta aula vai ser maravilhosa. Obrigado. Ah, aqui eu não estou explicando, que é um fundo, né? Não tem muita. Tem muito segredo, tem nada. Ah, o Paulo Furtado, eu só conheci o Zé há um mês pela live, mas me lembrei dele pintando com uma turma no Ibirapuera anos atrás. Sabia que conhecia de algum lugar. Ah, tá. Que legal, gente. Lá na turma, tinha o Wagner, a Shirley estava lá. Foi. Boa noite, Eliane Henrique. É, boa noite, queridos. Zé e Valzinha, estou assistindo a live com a Mamãe Maria. Oba, um beijo para a Mamãe Maria. Um beijo para você também, Eliane. O Luiz está dizendo que você pinta até os 7, Zé. É? Cida Boni, boa noite, pessoal. Boa noite, Val e Zé. Já vi que vai ser belíssima. Obrigada. Rosângela de Souza, boa noite, professora. Cheguei atrasada, mas cheguei. Olha lá, hein? Mas ainda não está no tempo de ganhar bilhetinho. Não está muito atrasado, não. Semi Anderson, boa noite, amores. Eba, hoje uma rosa estilizada. Vai ficar divina com esse mestre. Vamos lá, gente. Torcer. Berenice, boa noite, Val e Zé, meus professores, amo vocês, direto de Irlanda, Deus abençoe suas mãos, gratidão. Beijos, Berenice. Obrigado, Berenice. Ó, gente, agora eu vou dar uma mesclada no fundo aqui, ó. E, ó, eu tô misturando entre azul, verde, cinza e tal. A Luzia, Luzia Fonseca, acho que ninguém esquece você, Luiz. É, perguntaram dele, né, Val? Foi, a turma tava perguntando, cadê o Luiz? Foi mesmo. Sueli Ferreira, ou Sueli Oliveira, adoro rosas, mas acho difícil pintá-las. Então, mas essa aí você vai conseguir, viu? É, não é difícil não, gente. Eduardo Feijó, já entrei no grupo. Obrigada, Val. De nada. Reginaldo Rocha, eu já tô de butuca. Ó, Reginaldo, essa aí você vai conseguir pintar pra tua esposa, viu? Marinalva Correia, boa noite, casal de arte. Boa noite, minha amiga querida. Um beijo. Leda Alves, boa noite, Zé e Val. Boa noite, Ledinha. Pela primeira vez consigo ver vocês. Ai, que bom. Nossa, pela primeira vez. Sueli São Josão, boa noite, casal amado. Boa noite, Débora Federici, boa noite, Val, Zé e todos da live. Val, será que o Zé pode ensinar a fazer o pincel de pintar a hortênsia no final da live? A gente tem que comprar o pincel. Tem que ter o pincel aí. Eu prometi, vou cumprir. Boa noite, Val, Zé Arantes. Mais uma bela pintura, estou de olho para aprender. Que bom. Eu prometo que na próxima live eu vou fazer isso, porque eu prometi isso e vou fazer. Na próxima live eu vou procurar o pincel aí que eu preciso, né? Fazer isso. E vou fazer aqui. Fazer que nem eu fiz com o pincel pelo lobisomem. Vou arrumar ele aqui, ao vivo. Então, quem não viu aí, pintei uma live aí que eu ensinei a fazer o pincel pelo lobisomem. Luzia Beltrame, boa noite, professor Zé Arantes e a Valdilene. Boa noite, Luzia. Leida Alves, vocês são mil, obrigado. Luiz Carlos, boa noite, casal. Essa rosa, vou tentar fazer com você. Parabéns, sou seu fã. Vai conseguir fazer. Essas rosonas grandonas, sim, é diferente.
A gente faz ela de um jeito diferente. As rosinhas pequenas que a gente tem que dar aquelas pinceladas. Sabe aquelas pinturas que se a gente não achar o pincel certo, a rosa fica feia. E a gente, como é bagunçado, às vezes não acha o pincel. Oi, Paulo Roberto. Vai ter. Ixi, o Zé tomou uma caneca de café antes de iniciar a live. Daqui a pouquinho eu não pego. Lembro, não. Fiz café antes da live. Pois é. Então, vamos partir para a rosa. Então, aqui o fundo, depois eu vou voltar no fundo, porque depois que fizer a rosa, a gente tem a melhor noção do que deve fazer no fundo. Mas, como eu sei que está todo mundo numa ansiedade tão grande para ver essa rosa, então eu vou deixar ela para a próxima. Mentira, mentira, gente. Mentira. Vou fazer já mesmo. Então é assim, né? Vou fazer uma rosa cor de rosinha, bem clarinho, né? Eu quero fazer uma coisa bem delicada aqui. E eu vou fazer gotas. Por isso que eu escolhi uma flor só, assim, pra gente poder ter tempo de fazer as gotas bastante, né? E fazer destacar as gotas. Então, vamos lá, né? Vamos fazer então. Deixa eu ver qual a cor que eu vou misturar. Acho que eu vou misturar o louco de garança. Laca de garança. Deixa eu ver se é esse mesmo. Não é esse, não. Acho que é o magenta. Eu acho que é o nojento, quer dizer, o magenta. Isso aqui é tinta. Vamos lá, vou misturar o magenta. Essa tinta aqui é tinta acrílica, então. O magenta, mas não é bem o magenta só, não. Acho que o magenta misturado com esse laque de garança, que nós vamos ter a cor. É isso mesmo. Aí que vai ter a cor que eu vou querer. Ó. Aí eu vou pegar aqui um pincel. Esse era pra ser esse aqui, mas já sujei ele, então vou pegar outro. Eu vou pegar um pincel, um outro pincel limpo, que vou fazer as partes claras, que são as bordas. Ó. Todas as bordas, as pétalas, né? Eu vou fazer claro. Não preciso usar muita tinta. Eu tô olhando ali na rosa ali para me fazer, para me acompanhar, mais ou menos. Só que, como eu falei, não tenho compromisso com aquela rosa lá. Não preciso, não quero, nem quero que seja igualzinho. Então eu vou passar essa tinta clarinha em todas as bordas. Todas as bordas. E nós vamos idealizar uma luz. Acho que igual tá ali mesmo, a luz vindo de lá, né? Então eu vou idealizar essa luz. Sei não, Val. Será que não tem mais branco, não? Deve ter, sim. Boa noite a todos. É, Luzia, tô assistindo aqui. Luiz Ferraz, eu agora tenho muitos pincéis de monstros. De lobisomem, de fantasma e seus filhotinhos. Ângela Regina. Mas não tem de penugem de pena de asa. Todos. Luzia Beltrame, ansiosa para ver a rosa. Antônio José, Val, aqui contando os dias para fazer uma visita a vocês. Acho que nossa, mas vai ser bom, hein? Do João vai ser quando eu estiver aí. Seria um grande prazer estar do lado de vocês dois fazendo uma grande pintura. Oba! Seja bem-vindo! Mas tem que vir logo, né? É. Porque nós queremos o povo logo. Essas pandemias aí só atrapalhar a vida dos outros, né? É só vacinar, amiguinhos. Põe lá a máscara, vacina aí, hein? É. Nilson Nonato, boa noite. Já pinto, mas minhas pinturas melhoraram muito com suas lives. Ai, que bom. Oh, que bom em saber que tá dando resultado, que tá sendo bom para as pessoas. Tiarina, eu inventei um pincel de pintar melancia. Já patentei. Marta Costa, boa noite. Zé e Val, prazer Val. Estar com vocês. Super ansiosa para ver essa rosa pronta. Deixa eu ver se eu acho um branco ali pro Zé. Ai, Zé, você também. Viu, Val? Não, depois eu. Depois você acha. Ah, se precisar mais, você vê que vai precisar mesmo, daí você procura.
Vocês viram, né, gente? Ó, ela falou de patenteou lá. Acho que nós vamos patentear o pincel de pelo lobisomem. Os pincéis de pelo lobisomem, de pano, penugem, pano de asa de anjo. E não tem. Nós vamos patentear, meu. Jogar tudo dentro da patente. Né, ah, é isso que fica patenteado? Não, Gui. Não sei, eu não entendi o que ela falou lá. É patentear, é registrar o invento da gente. Nossa, não tem, não. Olha, todas as partes superiores, assim, onde que tá. Onde sobe, que tá lá em cima, eu tô clareando. Depois, é claro, eu vou fazer mais acabamentozinho, vou fazer umas coisas aí. Ela acreditou que patentear jogando a patente, mas esse bicho. Ó, gente, todas as partes que estão expostas à luz, coloca. Não precisa fazer detalhe ainda, não. É um fundo ainda. Hoje não vou fazer detalhe. E por isso, vocês devem colocar uma tinta, uma quantidade de tinta limitada. Não é aquela tinta errada, senão. Aqui eu quero que misture um pouquinho mesmo com o fundo. Então, deixa misturar de mim. Não tem branco, pô. Ó, se nós não achar branco, né, faz com outra cor mesmo. Deixa eu ver aqui. Poderia ser. Puxa, não, deve ter branco sim, vó. Que não, é que nós não estamos. Nós não estamos achando. Acho que eu vou usar esse branco ruim aqui. Tem um aqui que é ruimzão, eu vou usar ele pro fundo. Vou usar ele no fundo, daí na hora de fazer o acabamento eu uso o branco bonito. Deixa eu ver aqui. Ué, por que que tá tão cheio de pouco? De coisinha. Acho que é a tinta, hein? Então, essa tinta aqui é a tinta, essa é a tinta importada, gente. Olha, a tinta importada, no entanto, tá ruim que só. Não achou mesmo, ó? Então, gente, todas as pontas das pétalas, põe uma cor clara. Nossa, mas tinha branco sim. Deve estar escondido algum lugar, hein? Então, e as partes que estão nas pontas são tudo mais clarinho. Ainda bem que não tem patrocinador, senão que o patrocinador ia ficar bravinho contigo agora. Ai, gente do céu. Nada, né? O patrocinador ia ver que tá faltando tinta, tinha que mandar mais. É
ele ficou com medo de pegar a corona de ir na rua comprar tinta, gente. Porque aqui tá horrível. Tá horrível a situação. Mas tem corona na cidade, vai puxar. Tem corona na cidade inteira. O negócio tá bravo aqui, não vem agora não. Pois é, eu tô vendo assim as pessoas falar. Não vem ainda não. Todos os lugares estão assim. Que coisa, né? Não vem não, Antônio José, deixa vacinar primeiro, amigo, que o negócio tá bravo aqui. Não, depende se ele morar numa cidade. Porque aqui pelo tamanho da cidade, né? Muito, né? Mas tem lugar aí que tá. Ué, pior. Tudo quanto é cor repetida, menos o branco. Eu falei, Zé, vê se tem branco, porque gente, é que a gente usa mais é branco. É. Me dá vontade de ir, Zé. Ó, feito isso. Val, não precisa mais não, o que tá aqui vai dar. Zé. Ó, eu cato um pouquinho de miserinha aqui, mais um miserinha aqui. Ó, pra mim, Zé. Achou até o que nem tava louco, que já tava culpando meio mundo. Ó, somando tudo isso aqui, ó, dá um terço de um tubinho. Aí, ó, tá vendo? Quem disse que não tem branco? Ai, tá que fim. Achou, tá vendo? Agora tá vendo? Olha, por incrível que pareça, estava no fundo do baú. É, vamos? Olha, gente, agora a parte que esconde, aí já é escuro, gente. Deixa eu ler o comentário do pessoal. Achei a extensão do Zé, que o Zé já tinha culpado tanta gente de ter levado. Tá. Esquentei a orelha de mil gente. Ó, aqui eu esqueci de fazer um risco aqui, ó. Olha, né, eu tô colocando o escuro. Ah, essa mistura aqui é o magenta, pra não ficar aquele rosa tão rosa, né? É o magenta da Alicrex, né? Porque não estão patrocinando, então pode. Deus me livre se eu falar Acrylex. E aí, somando com mais essa cor aqui, que é a cor... Puxa vida. Deixa eu ver, sem óculos e perto eu enxergo melhor. Oi, Luiz, é que eu tô com um problema... Marrom de garança. ...no ombro direito, amigo. Aí eu tô fazendo fisioterapia. Quase perdi o movimento do braço direito. Magenta com marrom de garança. Daí dá aquela cor de rosa que não é tão assim, sanhadinho. Fica mais. Ó, aí a gente vem fazendo as partes onde a folha, as pétalas entram lá dentro. Ó, eu não estou envolvendo ainda, não. Só estou colocando as cores. Mas não esqueçam de deixar o risco evidente, aparecendo, ó. Você conhece, Shirley? Que? Meu amorzinho. Estão caçoando de mim. Não estão caçoando, não. Assim, gente, ó, ele vai entrar lá. Aqui, ó, é baixo da pétala, ó. De baixo. Bastante quadro sequinho pra enviar essa semana, viu, gente? É mesmo. Os retratos. Os retratos agora tá tudo pronto. Tudo sequinho já. Vou por aqui pra mostrar, tá tudo prontinho, certinho, belezinha. Agora vai mesmo. É, tem dos carneirinhos. Eu inventei de começar a cutucar nos retratos depois da igrejinha. De, pra antes de mandar, a gente começa a inventar, arrumar, mexer, e daí demora pra secar. Ó, gente, todos aqueles lugares onde as pétalas entrou lá dentro, é escuro.
E quanto mais escuro, mais escondido, mais escuro. E quando uma pétala está debaixo da outra, isso significa que aquela de baixo ainda é mais escuro. Entendeu? Entenderam? Vou pegar essa tinta aqui, eu por aqui. Tô deixando o Zé explicar direitinho aí para vocês. Que é para vocês assistir o vídeo e pintar. Esse daqui também vai ser uma live que as pessoas vão conseguir fazer junto. É verdade. Ó, todos os lugares que estão entrando lá dentro. Lá no fundo é escuro. Aqui não cheguei a... Ó, aqui vai entrando lá embaixo, então já começa a ficar escuro. Aqui, só que conforme vai subindo, vai clareando. Então vamos fazer aqui o escuro e vamos clarear. E aí já vai começando a colocar branco. Conforme vai subindo, não precisa pôr mais marrom não. Só a cor que está no pincel já vai dar o que a gente quer. É um rosezinho, né? Uhum. Então, magenta com marrom, garança, vai dar essa cor aqui. Depois põe o branco, né? Obrigado, Luiz! E eu tenho que falar sobre os pincéis. Eu prometi esqueci o nome do rapaz, que íamos falar sobre os pincéis. Então, gente, os pincéis, esse pincel aqui é um pincel que não tem marca. É um 4-1 da Tigre. É? É. Um 4-1 da Tigre, cerdas de bicho mesmo, não é de sintético. Esse para fazer as coisas, os delicadas, assim, envolver. E tem esse daqui, que é para fazer esses detalhes finos, assim, tal, aqueles buracos ali, com tinta de acrílica também ele é bom. É, bastante coisa, ele tem a finalidade dele, né? Não é que só comprar desse aqui vai fazer quadro. Não, tem que ter de todo jeito. É cada um. E esse daqui foi o filho da Val que comprou um lote aí, que tá vem e tá vendendo. E eu comprei dele um. Ele deu pra mim, mas eu vou pagar ele, porque ninguém merece, né? Levar prejuízo. Aí eu falei, vou experimentar, hein? Aí eu gostei, pincel, gostei. Olha aqui um novo aqui que não foi usado ainda, ó. Aqui também tá tendo toque de recolher, ó, Antônio José. Muito bom o pincel. Aí ele tá vendendo um preço barato, né, Val? Uhum. Quanto que é quanto que é o treco lá? Ah, eu esqueci. Assim, dele mesmo, sei lá, do Mercado Livre, ele baixou um pouco, é 40 e pouco. 40 São e pouco? 6 pincéis. Uhum. É um joguinho de 6 pincéis. Você não tem um joguinho pronto ali, vamos mostrar aqui? Tem. Eu gostei do pincel. Eu falei que não ia fazer propaganda se não gostasse. Mas eu gostei sim. Só que, claro, não é só ele que precisa, não. Tem que ter esse de pelo de bicho, porque esse aqui é pelo sintético, mas ele tem sua função. A gente consegue fazer, inclusive aqui, ó, muita coisa que dá pra fazer com ele. Sabe, isso aqui é pincel pra fazer assim, ó, as coisas assim, ó. Tinta acrílica. Agora pra ficar esfregando assim, ó, tem que ser pincel de pelo de bicho, senão ele ganha tudo, aí vira pincel daquele que é ruim porque é bom. Não, é bom porque é ruim. Porque de tanto esfregar, esquenta o sintético e ele entorta. Então, e tem mais, amor, aqui o kitzinho, ó. Ah, e tem uns pontudos que é pra fazer acabamento, e esse eu gostei, fazer cílios, eu fazer, esses finos aqui, ó, tem um menor, que é mais fininho, tem um mais grossinho e tem outro mais grosso, mas todos eles têm uma ponta extra fino. Então você faz tanto um acabamento, tanto um detalhe grande, grosso, como um detalhe pequenininho. Então eu gostei muito desses três aqui fininhos. E esse do ladinho aqui, ó, pra fazer
Tem muita coisa que a gente usa pra fazer com ele, porque a gente, a filha já fica deitadinho. Inclusive fazer letra então com esse pincel aqui, pelo amor de Deus, faz que é uma maravilha, ó. E aí, e tem esses dois aqui que é o mais maior. Então, eu tô vendendo por 40, Val? 40? Eu acho que é 45, não 45? Lembro. O pacotinho? Eu não lembro, Zé, mas não chega. Vale, sai seis pincéis, sai quanto mais ou menos cada um? Sai menos de... Sai menos de 10 reais. Menos de 10 reais cada um. E são pincéis muito bom. E aí tem mais. Tem também esse daqui que viu. Opa. Tem também, ele falei que ia falar sobre os pincéis, ó. Uhum. Que eu uso. Todos eles. Tem esse daqui que eu imagino que foi esse que ele viu fazendo. Vou ver. Então, gente, esse pincel aqui é o pincel que, de fazer letra. Ele é um pincel assim, de cerdas longa. Sabe? E ele é muito macio, porque ele é muito longo. Quer dizer, era macio. Ele é muito longo, né? Então, se você quiser envolver o negócio assim, sem ofender, sem esfregar na tela, só é esse aqui. E vocês encontram ele. Deixa eu. Então. Esse kit que o Zé mostrou agora, é só me chamar no WhatsApp depois. É. Tá bom? Então, cada um tem sua função. Esse daqui. Deixa eu ver se eu consigo voltar de novo. Esse daqui tem as cerdas por ser longa, né? Então, ele, você faz assim e ele só fica por cima, se envolvendo. Então, ele não ofende, não fere, não mexe com a tinta de baixo. Então, por isso que vocês viram, acho que foi esse que o coisa... Ai, meu Deus, esqueci o nome dele, Val. Ele falou. Então, eu envolvi um retrato, assim, o olho ali, aquele negócio que não pode borrar, então você envolve isso com esse aqui. Então, cada pincel com a sua função. E eu gostei desses brancos aqui que comprei do João. Eu recomendo. E deixa eu ver se tem mais. E tem essas trinchas, né, que a gente usa para fazer um fundão. Acho que tocou. Gripe. E tem o pincel de lobisomem, que nem fazer. Ensinei vocês a fazer. Tem. Acho que já falei tudo, né? É, pinta aí que eu quero ver essa rosa pintada ali. Não, tem que mostrar pra vocês também. Porque o povo quer saber das coisas. Aqui, o povo vem aqui pra aprender. Então, qualquer dica que a gente der aqui, qualquer coisa é válido. Boa noite, Eunice. Então, vamos lá, voltando. O Antônio Vieira, o tamanho da tela, essa é 45 por... Ou é 50 por 70, Zé? Isso aqui é aquela 45 por... 45 por 60, o tamanho da tela. Eu acho que eu coloquei a tinta errada aqui, pelo lá. Aí tem aqui o Edmilson Donizete. Boa noite. Ah, esse aqui é o de Jacarezinho. Estou observando rosas. É muito difícil, mas na mão do Zé e Val, mágico, valeu. Marrom Van Dyck da Acrylex. A Chile disse que você precisa contratar urgente uma pessoa no almoxerifado das tintas e pincéis. Cleusa Lima Duarte, oi Val, dei meu like e boa noite, mas acho que não viu. Boa noite, meu amor. Hoje. Que você tá aí. Às vezes não vê mesmo, passa batido ali, porque é muito, né, Val? Não dá conta, é, né? Às vezes eu tenho que ficar falando direto, você não consegue nem explicar. É, tem hora que tem que parar de ler pra me poder falar aqui, né? Uhum. E tem hora que a gente tem que parar de pintar aqui pra ler também um pouco, porque a gente quer que o povo também. Tem boa atenção. Noite, Maria do Carmo. Ela diz que hoje ela aprende a pintar rosas. Vai, essa daí é fácil. É, gente, olha bem. As pétalas, conforme ela vai se escondendo, vai ficando escuro. E conforme ela vai saindo para fora, que vai alcançando luz, ela vai clareando. Então é normal. Então essa pétala mesmo aqui, ela tá por baixo dela, é um pouco escuro. Mas ela subiu e virou, que essa parte que virou ficou na luz, então é claro.
Só que mesmo no claro tem uma curva, então a gente vai levemente ainda fazer uma sombra. E depois o Zé pintando assim pétala por pétala, gente, corram para pegar o desenho que vocês vão conseguir. E vocês colocam no data show, bota numa tela bem grande, faz ela gigante numa tela, vocês vão ver que maravilha. Eu quero ver essa rosa aqui em muitos lugares, que nem aquela outra rosa que nós fizemos. Quero ver essa rosa bombar. Nós fizemos uma rosa uma vez, uma rosa cor de rosa, né, Val? Uhum. Nossa, mas muita gente pintou. E olha, foi tão gostoso de ver aquela rosa. Assim, bastante gente pintando ela. Muita gente conseguiu, porque aquela eu expliquei tanto, né, Val? Uhum. Tem dia que a gente explica mais. Marinalva disse, Val, agora entendi. As minhas pinturas não ficam bonitas. Não sou eu, o problema é do pincel. É. Não, o pincel também conta muito. Mas não podemos também só culpar pincel, né? Nunca fica bonito porque nunca acho pincel que serve. Porque quando a pessoa sabe pintar, ele já começa a aprender mesmo os esqueminha. Até mesmo com pincelzão ruim, ele faz mais feio do que faria isso com pincel bom. Mas ainda ele consegue fazer lá um quebra-galho, né, Vão? Conforme ela vai subindo, vai clareando. Entendeu, gente? Então essa é a lógica. E aqui, ó. Essa aqui, embora seja escuro lá, porque tá lá embaixo, ela tá por cima dessa. Então ela não pode ser mais escura que aquela. Entendeu? Então ela tem que ser um pouquinho mais clara do que aquela. Aí vai virando, vai subindo, vai virando, vai alcançando a luz. E vai... Olha, gente, o desenho tá no link do vídeo, tá na descrição do vídeo, você deixou o link. Na descrição do vídeo, aí ó, já tá um link aí que vocês vão baixar esse risco aqui, pra vocês acompanhar. Porque eu sabia que essa rosa aqui, essa live vai ser uma live que o povo quer acompanhar, vai fazer junto, depois, com o vídeo. Então já a primeira coisa que eu fiz foi colocar lá, na descrição. Só se deu algum problema, eu acho que não, né, Val? Acho que não deu problema não, né? Vê se tá mesmo na descrição do vídeo. Tá. Tá, né? Uhum. E vê se abre mesmo, né? Porque às vezes eu esqueço de liberar lá, daí as pessoas vão lá e não abrem. Ó, tá bem assim. Como pintar uma rosa gigante na tela. Do ladinho esquerdo, aliás, é do ladinho direito, tem uma setinha. Clica na setinha que vai aparecer. Dá uma olhada aí, pessoal. Vê se dá certo. Vocês não estão achando, Val? Bem do ladinho do nome gigante, tem uma setinha. Clica nessa setinha que vai aparecer. Para baixar o risco nesse link. Pronto. Olha, a Ivana disse que já imprimiu. Que bom! Daís Magalhães Pacheco, esta live fica no ar até quando? A ficar vai todo ficar tempo. Aí até não é morrer. Até o YouTube resolver tirar do ar, por mim, vai ficar aí o tempo todo. Augusta Colette, pintar rosas é um sonho. Você é o máximo, vai ficar lindo. Obrigada. Ivanete Alves, muito obrigada por vocês darem as explicações direitinho. São ótimos. Muito obrigado também. Obrigado, gente. Vocês é que são ótimos. Tá aqui fazendo pintor feliz. A Esther diz que tá bem quietinha. Dani Afonso, que maravilhoso pintar flores. Pra mim é um grande desafio. Então, essa aqui é a flor que eu tô pintando para as pessoas que querem aprender a fazer rosa. Pelo menos acompanhar. Porque, olha, não precisa ser exatamente essa rosa. Vocês podem procurar aí no Pinterest, pode ser o Pinterest, pode ser o Google, qualquer lugar. Acha uma rosa grandona, assim. Vocês ampliam ela, tira ela com carbono e segue essa mesma lógica. Que tá aqui, pode, esse vídeo serve também para fazer outras rosas também. Entendeu? Vocês têm que entender, saber o que vocês estão fazendo. Por isso que faz a rosa. Como é que a gente faz para saber o que está fazendo?
Estudando a rosa, vendo os modelinhos, ver como é que é as pétalas, como é que é a construção da rosa. Vendo onde está mais escuro. Eu vou fazer uma explicaçãozinha aqui para vocês depois aqui, relacionado a rosa. Tá tão lindo, uma suavidade tão grande. Para quem não gosta de cores mais vivas, gosta de cores assim mais terno, mais claro, essa aí é uma boa, né? É. Então, para quem não prestou atenção, ou então chegou agora, essas cores aqui, esse rosa que eu estou usando aqui, ele é o magenta da Clex com mais o marrom. Marrom Van Dyck. E mais branco. Só que esse Van Dyck, ele é o Van Dyck da Acrylex. Porque eu coloquei o Van Dyck da outra aqui, ficou muito escuro. Tem que ser o da Acrylex. Então, é isso. Obrigada, Shirley, por ir no outro canal, deixar mais um like aqui pro Zé. Isso aí, Shirley. Por isso que é Shirley, por isso que eu gosto. Puxa o saco da Shirley. O Luiz Ferraz está perguntando se você tem o pincel do Corcundinha do Paraná. O que, que é isso, Zé? Pincel do Corcundinha do Paraná? Uhum. Não sei nem o que, que é isso. Então não tem, né? Porque não sabe nem o que, que é, então. A não ser que aqui seja outro nome, sei lá. Marinal tá botando culpa no pincel, né, Luiz? Ah, mas, gente, um pincel ruim. A gente tem que ir testando os pincéis. E tem uns que a gente começa a gostar, que tem medo até dele gastar. E quando a gente começa a pintar com pincel, gostar daquele pincel, a gente fica... É que cuidando para não terminar, para ele não gastar. Meu pincel de penugem, de pena de asas de anjo mesmo. Pode ver que todos os pincéis meus é qualquer jeito bagunçar, mas aquele lá tá tudo certinho. Porque se perder aquele pincel, pronto, vou aposentar. Né, ó? Uhum. Oi, nada. Débora, então, o Zé falou, a resposta foi o seguinte. Que no momento ele não está tendo o pincel para fazer a demonstração, mas vai providenciar, e assim que tiver ele vai fazer na live, tá bom? O qual? Do pelo do, do... O pincel para hortência. Ah, é, aquela aula de hortência, né, faz tempo, né, eu falei que ia fazer um, explicar para o povo como é que faz, prepara o pincel. Daniel Santos, boa noite a todos, mestre Zé, show. Sapé, tá de olho na aula. Está aí, gente, de olho. Tô de olho na aula. Gisele dos Santos, boa noite, professor Zé Val. Cheguei atrasada. Maria do Carmo, não tem problema, meu amor. O importante é você estar aqui, Gisele. Ainda não tá no tempo, não. Ainda não está tão atrasada a ponto de ganhar bilhetinho. Maria do Carmo, linda, está fabulosa. Nilson Nonato, a rosa vermelha, vou tentar pintar lá amanhã. Minha esposa é apaixonada com rosa. Vocês estão me ajudando a realizar o sonho dela. Um quadro de rosa. Pois é, gente. Não precisa, ó. O mesmo jeito que estou fazendo aqui, pode ser o vermelho, qualquer cor. Porque, ó. Escuro, vai clareando. Conforme ela vai saindo do escuro, né? Vai alcançando a luz, vai ficando claro. É a lógica, é essa. Não tem como não ser assim. E aí, naqueles pontos extremos mesmo, onde a luz... Deixa eu pôr uma imagem. Onde a luz não atinge praticamente, então aí tem um ponto máximo de sombra. Boa noite, Sônia Barbosa. Nossa, mas tá ficando tão volumosa. Tão real. Parabéns, José. Maria do Carmo disse que tá um espetáculo.
festival, né? Isso aí mesmo tem que dar espetáculo. Boa noite, Giovanni. Rosângela de Souza Rodrigues Val, estou vendo vocês e estou pintando uns cocos no pano de prato. Mandei para você aí, no seu zap. O pouco que sei foi aprendendo com vocês. Ah, que legal. Você viu que tem uma aula ensinando a pintar coco lá no meu canal? Oi, Afonsina, você está apaixonada por esta rosa? Ela tá bela demais, né? Parece que tá balançando as pétalas. Mas depois eu vou ensaiar, gente. Porque tem belezura, tem limite. Bonitura, tem limite. Oh, o Luiz tá dizendo que você não pode falar acrilex, é alicrec. É, é isso mesmo. Creuza Lima Duarte, é verdade que a tinta óleo, a acrilex, a cobertura não é muito boa. Eu nunca usei, só ouvi falar. Não, não é mesmo. Mas só que é o seguinte, tem hora que a gente quer aquela tinta. Tem hora que a gente quer uma tinta daquele jeito. Tem hora que a gente precisa de uma tinta daquele jeito. Vai facilitar pra gente em determinadas coisas. Então, por isso que é bom ter todo tipo de tinta. E por isso também que eu não interessa muito ter patrocinador, porque eles vão querer que a gente fale só da tinta deles. E eu não gosto disso. Eu prefiro falar o que é bom da outra, falar também. A não ser que todo mundo patrocine, né? É bom. Se todo mundo patrocinar, aí eu falo de todo mundo. Pensou? Eu gosto de fazer uma coisa com a tinta, de não poder falar, porque é do outro. Ah, não. Olha, eu vou trazer essa pétala aqui na frente. Se ficar feio, né? Volta pra trás. Não. Acho que não ficou feio, não. Aí eu vou fazer um acabamentozinho mesmo. Deixa eu ver. Deixa eu pegar um outro. Esqueci. Vou evidenciar mais ela aqui, né? E é isso aí. Agora a gente vem fazendo umas pinceladas assim, ó, pra gente simular umas nervuras. É isso que fala, né, Val? Umas nervuras. Uhum. Só aqui, ó, pincelada acompanhando o volume do negócio ali. Não deixar tão arriscado. Envolve um pouquinho mais. Tem que sentir que tem umas nervuras, mas não precisa ser aquela riscaiada também não, né? E assim a gente vai chegando cada vez mais perto da possibilidade de comemorar. A possibilidade da comemoração. Tontice, né, mano? Tontice. Não pode falar tontice, gente. Não posso falar tontice. Tô compartilhando aqui. Não posso falar tontice de jeito nenhum. Ó, vamos fazer aqui umas sombras aqui, ó, pra gente simular. Só que como a luz está batendo uma luz tênue, não é uma luz tão forte direto, então nós temos que envolver a sombra. Deixa eu ver aqui. Acho que isso aqui vai dar. Vamos envolver a sombra. E assim a gente vai cada vez mais perto
do centro aqui, né? Então, ó, essa pedra fez uma curva, né? Tá vendo lá? Deixa eu ver. Aqui também tem. Só que essa pedra aqui, eu acho que eu vou fazer diferente do que tá ali no, no, na gravura. Eu vou fazer uma outra mais aqui assim, ó. Vai ficar mais bonito do que tá lá na rosa. Se ficar mais feio, né, esquece e volta do jeito que tava. Porque às vezes a gente pensa que vai ficar mais bonito, não fica não, olha. Lembrando aí, gente, que tem muitas pessoas aí que estão assistindo aí, que tem, tem canal no YouTube também, que faz vídeo. Vamos lá, gente, assistir o vídeo deles. Tem a Fran. Não sei se ela tá aí. Escola de pintura. É, tem a escola de pintura da Fran, que faz videoaula para iniciantes, né, Val? Uhum. Tem o Wagneiro, não sei se o Wagneiro tá por aí. Mas nós vamos falar assim dele aqui também. Tem a Shirley, tem o... Ah, tem vários aí. A Shirley faz videoaula também. Assim, completa, né? Bom, no canal dela, né? É, rosas ela faz completa. E as rosas da Shirley é muito linda, gente. Vale a e pena. Outras atividades. É, uma outra, um outro tipo de pintura já. Então, vão lá também. Tem bastante pintor aí. Pinta bonito, gente, tá assistindo aí. Inclusive, se tiver algum que nós não estamos sabendo aqui, fala aí, que nós comenta aqui também. Quem que vai fazer o canal mesmo? Eu esqueço o nome dele. O Anselmo Nil. O Anselmo Nil tá preparando para fazer live também para nós. Tem o nosso amigo Mané Caraújo, começou a fazer live, eu gosto das pinturas dele. Ó, todos os amigos, todas as pessoas que pintam aí, no YouTube, eu considero todos meus amigos e eu falo, mesmo que eles nunca falem de mim lá, eu falo deles. Porque, poxa, é gostoso quando a gente tá recebendo visita no canal da gente, né? Então, poxa, não custa nada pra mim e eu vou fazer essas pessoas felizes, né? Como eu fico, né? Às vezes, que nem alguém um dia falou aqui, né, Val? Que chegou aqui porque alguém comentou numa live, não sei de quem lá, né? Eu estava assistindo uma live e daí o próprio cara que estava falando, fazendo a live, comentou de mim. O cara correu lá e veio, né, me assistir. E acho que provavelmente está aí por aí ainda. Eu fiquei tão contente com isso que eu prometi. Falei, eu vou falar do canal das pessoas, dos outros pessoal daqui também. Porque eu sei que causa um efeito dominó positivo para todo mundo. Para quem assiste, para quem falou, divulgou, para quem lá recebeu a visita, todo mundo fica feliz, gente. E olha, tem coisa mais melhor do que fazer uma coisa onde todos ficam felizes? Então é isso, vamos lá. Vamos Oi, lá. Giovanni, essa semana já vai ter o quadro, acabei de dizer, o da igrejinha já tá sequinho também, viu? É, tem bastante quadro, o que que vai? Essa semana, a gente já manda. Essa semana nós vamos ter que arrumar dinheiro para postar. Um monte de tanto de quadro, né, Val? Uhum. Eita, meu Deus. Dei uma nuancezinha de uma outra cor aqui no meio. Se eu não estraguei, tudo bem. Sabe? A Sada tá dizendo, Zé Arantes, que suavidade, já estou quase sentindo o perfume da rosa. É, depois eu vou pintar o perfume aqui mesmo. Paulo Roberto de Lima. Dona Val, vou adicionar vocês no zap. Tá bom. Albertina, boa noite. Boa noite, Albertina. Uau, que maravilha. Débora Federic. O Zé diz que é fácil e faz parecer tão fácil pintar. Daí a gente pega o pincel, tela, tinta, segue as instruções e só Jesus na causa. Preciso de muitas lives. Tem muitas lives, minha amiga. Você sabe como é Zé que... Zé vai fazer mais essa rosa aí em outras cores, né, Zé? É, eu vou dar um exemplo pra ela como é que é aprender a pintar. Aprender a pintar é a mesma coisa de você
Inclusive tem aqui em casa isso. Nós temos uma torneira lá que fica pingando o tempo todo. Vou buscar o banheiro. Café pra ele, tá bom, gente? Já volto. Então, gente, aí você pega um baldão daqueles grandão, coloca lá embaixo, fica tai, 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 tai. Nem é tai, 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 não, é tec. Lá de vez em quando, tec. E aí a gente dorme, tudo. No outro dia vai lá, o bota tá quase cheio. Entendeu? Então pintar é desse jeito. Você vai aprendendo uma coisinha aqui, outra ali, umas coisinhas mais lá, uns coisinhas mais pra cá e tal. Dali uns 10 anos você compara o que você sabia com o que você tá sabendo. Você vai ver que soube, que aprendeu muita coisa. E eu tô meio encabulado que sumiu meu pincel de penugem, de pente de asa de anjo, mirim ainda. Eu vou ver se eu acho aqui, gente. Já achei. Porque senão não ia ter mais life. Brincadeira, hein? Sem esse pincel aqui. E que agora, gente, eu quero fazer uns acabamentos aqui no meio aqui. E eu preciso de um pincel assim super delicado. Porque eu vou fazer as pontinhas dessas pétalas aqui, ó. Tá dando alergia. Né? As pontinhas das pétalas é onde recebe as luzes. Zé, nossos filhos sumiram, foi tudo. Deixaram a porta aberta lá. Estão, deve estar conversando ali no, lá em cima do hotel. Vou dar café pro meu povo lá, né? Uhum. Gente, café com leite pra vocês. Café com leite pra vocês. Leite em pó. Não é leite em não. Pó. Não. Ela fica brava de eu falar que é leite em pó, não sei por que isso. Que tem. Então, gente. Não é leite em pó. E aí, alergia vem que vem. Deixa eu ligar mais forte o ventilador aqui. Põe mais pra cima um pouquinho. Pra levar pra lá o vento, tá? O cheiro da tinta. Então é isso aí, meus amigos. A pintura é desse jeito. Vai de pouquinho em pouquinho, assimilando uma coisa aqui, dissolvendo uma outra coisa lá. Zé. Oi? O que eu fiz pra pegar o gatinho? Você pegou? Não, eles não deixam. Mas um pedaço de carne. Ah. Mas um pedaço de carne, um pedaço de barbante. Mas ele correu. Ele brincou pelo menos um pouquinho? Não, ele ficou dando uns pulinhos engraçados. E ele já sacou que você queria pegar ele, né? Uhum. Olha, pincel suave mesmo pra fazer essas partes pequenas aqui. A Daíse disse que começou a te assistir porque a sobrinha dela acompanhava você. Miriam Chaves, meu sonho é pintar assim, só que nem sei desenhar. Ah, mas a gente desenha com carbono, dá um jeito. É, data show, gente, o data show agora tá na moda. Rosalina Santos, que rosa perfeita. Daíse, não é difícil não, meu amor, é só acompanhar com a aula. Ó, tem o desenho aí pra baixar. Tá aqui o Zé explicando tintim por tintim, você vai conseguir. Vai. Com certeza. Ó, é isso aí, ó. Vai fazendo os passo a passo aqui, ó. O Zé não liga muito pra essa questão de número de pincel. Ele tá usando aqui uns pincel número 12, 14, 10. Esse aí que ele tá fazendo agora é um chanfradinho. Nossa, Lu, você queria café? Não. Lu,
Lourdes Fortuna. Boa noite, meus pintores queridos. Só deu para chegar agora, mas já vou dar meu joinha. Que rosa mais linda, Zé. Parabéns. Obrigado. Obrigada, Lourdes. Sueli Sozan, gosto muito do Maneco, Zé. Sempre assisto seu chat. Paulo Maurício, boa noite, Zé Ival. Boa noite, Paulo. Tive um compromisso e só pude ver a live agora. Pois é. Tem coisa ainda pra ver. Ixi, não tá longe ainda. Então, gente, é isso aí. Vamos lá assistir o povo também, os nossos amigos da arte. Se tiver alguém que pinta aí, que tem canal, fala aí, que a gente comenta aqui. O povo ir lá. E se tiver alguém querendo fazer um canal, tivesse com essa ideia, manda ver. Nós vamos apoiar, né, Val? Nós vamos gostar de... Sim. Nós gostamos de ajudar as pessoas conforme a nossa possibilidade, né? Porque nós não somos, assim, lá o poderoso que faz um pintor aí por... fica famoso, né? Não temos isso, mas o que está na nossa capacidade, nós faz. Falar em pintor famoso, lembrei do... Puxa vida, hein? Lembrei do pintor lá que... Eu acho que ele nem pinta, eu acho que ele pega umas crianças e coloca numa lata de tinta. Que as crianças bem bagunceiras, mesmo arteiro. Fala pra ele dar rebocar o que quiser. Aí é 70 milhões. Quadro do cano. Não dá pra gente engolir isso, não. Mas fazer o quê, né? Fazer o quê? O cara vende, ué. Tem louco pra tudo. Até pra comprar reboque por 70 milhões. Creuza Helena. Falando em leite em pó, aqui em casa compramos leite em pó só para comer puro, com um pouco de água, para fazer um mim em box. Não entendi o resto. Ah, eu adoro com café. Que a gente faça o café um pouquinho fraquinho, mas aí a gente põe o leite, ele engrossa, fica uma delícia. Maria Carraio Val. Me inscrevi no seu canal. Quero aprender com você a pintar pano de prato. Tá bom. Shirley Chaves, abaixo do vídeo tem o link do desenho desta rosa. É só clicar abaixo o risco e baixar o risco. Isso mesmo, Shirley. Paulo Maurício, o Zé havia me pedido para lembrar a ele sobre os pincéis. Eu falei já. Mas eu vou falar de novo. Eu vou falar de novo, porque acho que ele não estava aí, né? Eu acho. Mas ele falou logo no início da live, viu, Paulo? Eu falei, logo começou, eu falei. Eu vou recapitular, porque esse também faz parte do aprendizado. Eu vou... Depois, né, Val? Esperar. Tá muito maravilhosa, gente do céu. É, mas eu vou enfiar. Vou enfiar. As coisas têm que ter boniteza, tem que ter limite. Eu sempre conto, né, como é que é a natureza, por onde que eu descobri isso. Bom, gente, aqui nós temos que... Dá uma evidenciadinha aqui. Por que que aqui então eu tô fazendo um pouquinho mais escuro em vez de fazer mais claro? É porque ela tá longe daquela lá, né? Então, dentro luz daqui. Então, eu vou fazer mais escuro. Ó, nessa etapa que você já pode colocar tinta em excesso, ó. Porque aqui já é o final, é o acabamento, né? Às vezes eu não gosto de colocar muito excesso de tinta, porque as pessoas compram a tela, depois daí até secar, demora um pouco, né, se tiver muito excesso de tinta, e aí as pessoas não têm paciência, esperar, secar. Isso aqui mesmo eu não vou colocar muito não, porque essa aqui eu tô com o pressentimento que eu não vou vender ela. Será que não vende essa tela, Val? Acho que sim.
Boa noite, Alexandre. Deus, Helena, é para fazer um mingau grosso com o leite em pó, Val. O corretor quer me derrubar. Ah, entendi. Ah, fica gostoso, né, mingau de alegria. Ah, o corretor? Não, mas ela falou, o corretor tá certo também. Para comer é gostoso mesmo. Inclusive tem uma história sobre isso. Quando eu morava no sítio, eu era criança, né? Eu vim para a cidade com, 10, com 11 anos, gente. E aí, lá na escola, tinha lá como é que fala, Val? Um quartinho assim, como é que fala? Dispensa. Dispensa, esqueci o nome da. Dispensa. Tinha uma dispensa e os professores, né, recebiam, né, aqueles leite em pó, aveia, mas não sei o que lá, umas coisinhas lá. Recebiam, e ficava naquela dispensa lá de vez em quando que fazia pra gente aquilo. E a gente, a gurizada, gostava de comer leite em pó, né? E a gente entrava lá escondidinho, Val, pra comer o leite em pó. E aí, um dia, eu entrei, comi também e não esqueci de limpar a carne. E tem mano que não tinha comido leite em pó, mas que tava com a carne tudo branca. Não tem jeito, né? Ai, meu Deus do céu. Isso é porque a minha prima tava também roubando leite em pó da minha avó. E depois se afogar com leite, deu um trabalho tão grande, ficou vermelhinha, que ela era bem branquinha. Cento e setenta pessoas assistindo o Zé. Olha, gente. Que benção. Obrigada, meu povo. O ônibus no asfalto chegou. Não Zé. Acredito que perdi o começo da obra. Ô, mas depois você vai ver. Né? Vou apagar aqui e começar de novo só pra... Pra ele ver o começo. Isso, irmão. Deixem joinha pro Zé. Clica aí no botão de gostei. É isso aí, gente. As pessoas assistindo, né? Faz a gente ficar tão feliz. Obrigada, Doquinha. E, ó, pintor feliz pinta muito mais bonito, gente. Eu sempre falo isso aqui. Joinha tá quietinha, só assistindo. Fica quietinha pra você aprender. Ó, gente. O pulo do gato. Entendeu? Boa noite, Tamar. Seja bem-vindo. Todos os lugares que formar um biquinho, vocês colocam uma luz intensa e vai descendo e abrindo. Para vocês simular aquela dobrinha. Entendeu? Obrigada, Paulo. Aqui também, ó. Conforme vai abrindo... Aí vai envolvendo. É isso mesmo, Cleusa. Gruda no céu da boca. Ó, só que daí vocês também não podem ficar assim. Porque é bonitinho o pinguinho, essa coisinha. É legalzinho. Mas também não pode exagerar, né? Tu com teu lugar fazer isso. Obrigada, Afonsina. Olha lá, chegaram nossos filhos, ó. E já vão saindo de novo, ó. Esse leite que o Zé comeu escondido era o leite do físico, dom nativo da América. É. Isso aqui é o pulo do gato, gente. Obrigada, Vanúbia. Obrigada, então, Cida. É isso aí, esse negócio do leite aí. É verdade mesmo. E aí, Val, tem outra historinha. Quando eu era criança também, né? Tinha um lugar, um casamento. A gente ia nos casamentos, no sítio assim, né? E as pessoas davam refrigerante para todo mundo tomar, né? Guaraná, que a gente falava.
E chegava na hora de dar o guaraná, eles abriam a janelinha assim, geralmente era das tuias que eles falavam, né? Tuia, não sei. Eles falavam, geralmente eles ficavam lá dentro, depois ficava uma pessoa lá distribuindo dano assim pros outros, né? Todo mundo pegando. E eu, puxa vida, querendo pegar um guaraná também, nada, porque todo mundo grandão, eu pequenininho embaixo, nem nada, não pegava. E eu sempre fui meio tonto nesse sentido. As gurizadas pulavam e gritavam e falavam, eu não tinha coragem de fazer esse fervo danado. E por causa disso ficava lá, que nem tonto, não ganhava o guaraná. Aí, de repente, o homem fechou a janela, cessou o movimento das guaraná, e eu nada do guaraná. E também, ninguém deu nem bola, né, porque nem prestava atenção, né, que tinha um coitado ali embaixo querendo guaraná, né. Aí, tal, foi escurecendo, foi ficando de tarde, escurecendo, porque a gente ficava no casamento até de noite, daí tinha um baile e tal, aquela coisa. E eu tava contente. Todo mundo, de repente o cara dá o guaraná de novo lá e eu nada. Aí já tava meio escurinho, né? E eu fui lá naquela. Daí já tava todo mundo dançando, aquele fervo no baile, já tinha esquecido de guaraná. E eu tava indo embora, mas os pais, a gente tava tudo lá, né? Aí eu peguei e saí de fininho, tic-tic-tic-tic-tic, fui lá naquela tuia lá, olhava pra lá, olhava pra cá. Não via jeito de entrar, fui por trás lá. De repente vi que tinha um lugar lá meio aberto, lá por trás, entrei lá dentro. Aí tinha guaraná, só que não sabia abrir, né? Eu nem lembro como é que eu abria, acho que você viu como que eu abri o guaraná aquele dia ali? Uhum. Daquele jeito lá que eu abri, punhava na beiradinha do negócio. Aí saí até pançudo lá, também o guaraná também. Ninguém ficou sabendo, até hoje, que o Zé entrou lá escondidinho bebendo guaraná. Então, é assim. Obrigada, não esquece disso. No asfalto. Creuza, Helena, tá uma perfeição essa rosa. Parece que se tocar, sente a textura de uma rosa mesmo. Verdade, Afonso, eu já me sufoco. Com leite em pó também, voltando da escola, a história do Zé me faz lembrar, passei um apuro. Dalva Patote, boa noite, casal querido. Linda essa toduna de pinta, uma rosa de duas cores. Helena, estou assistindo aqui do Japão. Como faz para adquirir uma de suas obras? No Japão, como é que nem faz? Ai, meu Deus do céu. Vem pra cá, pro Brasil, e quando voltar, leva uma. Não, tem duas. Jeito. Se a pessoa concordar de pagar o preço que é, né, Val? É. Helena, aqui embaixo no vídeo tem o número do celular, tá, Zé? Tá. Bem embaixo tem o número do celular. Pode falar com um desses aí. Tá bom? Então, a gente manda pra qualquer lugar, só que aí tem preço, né, Val? Fica caro às vezes. E às vezes até não. Vamos ver. Irna Vaz, mais uma obra lindíssima. Parabéns. É um talento admirável. Obrigada. Boa noite, Maria José. Olha, gente. Vamos fazer aqui. Eu vou escurecer um pouquinho as pontas aqui só para me ter o prazer de fazer o pulinho do gato. Então, por fim, eu fui o que tomei mais guaraná de todos. Não pode subestimar. Subestimar a capacidade dos outros. Tomei guaraná. Quem disse que não tomei guaraná? O medo dos outros chegar lá, viu? Porque eu sou meio pé frio, geralmente. Geralmente, quando ele vai fazer isso, chega dono, chega alguém pra dar sobrada. A Eliane Henrique disse que vai pintar, sem dúvida. Parabéns, professor. Depois mostro pra você. Isso aí. Tá bom. Pode pintar, né? Mostra pra nós que nós gostamos de ver. Ótimo. Agora a gente já tá na parte do final, que desse da rosa. Depois a gente tem as folhinhas.
Hoje nós vamos fazer só praticamente essa rosa só aqui. Só que eu vou fazer gota. Mas eu vou encher de gota aqui. Você não vai fazer as folhas? Vou. Ah, mas as folhas não é tão demorado, né, vó? Nós vamos fazer aqui nas... Vamos trabalhar nas rosas primeiro. Marinha Machado, boa noite, artistas. Que linda está ficando essa rosa. Parabéns, mestre, de Florianópolis, Santa Catarina. Obrigada. Obrigado. Helena Watanabe. Tá bom, vou pensar numa maneira. Docas Rodrigues, que cor, que bela cor. Floriza, está maravilhosa, parabéns, linda. Elza das Graças, muito linda. Obrigada, meu povo, muito obrigado mesmo. 174 pessoas assistindo. Olha que maravilha, hein? Vendo o Zé pintar essa rosa linda. Ó, gente, agora é aquilo que eu falo. Eu vou falar de novo, ó. O segredo é assim. Conforme vai entrando pra dentro, vai ficando longe da luz. Então vai ficando mais escuro. É óbvio. E aí, conforme vai saindo, vai ficando claro. Que nem aqui, ó. Chega aqui em cima, ó. Ó, fica claro. Só que aí começa a virar pra lá de novo. Então aí você escurece mais um pouquinho, pula pra cá, pra dar o volume. Só que é menos, né? Não é escurão. Obrigado, Luiz. Seja bem-vindo novamente, viu? Não suma mais. Sai e vê se não, não desaparece mais. Senão, né? Vamos mandar caçar. Vamos mandar caçar o Luiz aí. Fugiu da escola. A pessoa gostou dos meus brincos de princesa? Ó, propositalmente, tô fazendo um rasguinho na pétala ali. Pra ainda ficar mais. Olha só, esse pincel aqui. A gente consegue envolver sim, mesmo que tenha bastante tinta, porque a cerda dele é tão molinha, tão delicadinho, que é feito de penus, de pena, de asinha, de anjinho, mirim. Então, obrigada, sabe, obrigada, sabe. Fátima Carreiras. Isso aqui também é a mesma coisa. São acabamentozinho agora. O som tá bom, gente? Deve tá, né? Ninguém falou nada agora, né? Uhum. Agora nós temos microfone novo. Estou metido. Né, ó? Uhum. Nós estamos metidos. Adriana Paixão, cheguei agora. Boa noite. Que pintura maravilhosa, amei. Parabéns. Espero um dia pintar a tela, já que eu tô. Que eu tô tecidos. É, pode pintar no tecido também. Pode, inclusive nós fizemos um aí, né, vó? Helena Watanabe diz que é sua fã. Obrigado. Eu vou. Val, você vai fazer a bolsa com aquela pintura que eu fiz? Vou. Tá. Então eu vou fazer uma. Eu vou fazer um. Eu vou começar a fazer um negócio aí pra quem participar do superchat. Vai, nós vamos marcando, nós vamos, vai ganhar com isso. De vez em quando vou dar aí um presente pra esse povo aí. Que participa do superchat, Val. Uhum. Ele vai fazer, Luiz, deixa ele terminar de fazer as folhas, que ele vai fazer umas gotas. Mas se não der pra você ver agora, depois você vem e põe lá no finalzinho do vídeo que você vê. É, eu vou fazer um punhado de gota aí. É. A intenção é de fazer gota até não querer mais. A Thelma disse que tá de boca aberta. Boa noite, Thelma. Eu tô com saudade da Thelma. Nós temos que começar de novo o esquema das nossas aulas aqui.
Ela Paulo é muito Furtado, que é para te dar as dicas do pincel que faz as bordas da folha. Isso aqui? Isso aqui é o pincelzinho line que se fala, né? É. Que é o pincel mágico, aquele pincel que a gente pega as penujinhas da penina. Brincando, gente. Isso aqui é o pincel da Condor. Ele é um pincel fino, né? Uhum. E vocês têm que... Eu, o único pincel que eu cuido de verdade é esse aqui. Pode ver que desde as primeiras lives minhas, esse pincel existe. E é esse mesmo. Então, ele é da Condor. Como eles não patrocinam eu, então é Condor. É o pincel Condor. Mas alguém mandou mais um desse pra ti aí. Mas cadê, Val? Tava ali. Tá. Você tem dor desse. E ele tem as cerdas longas. Então, por ter as cerdas longas, a gente consegue deixar o claro em cima da outra tinta, mesmo que esteja molhado. Porque as cerdas longas ficam macias. E ela não treme. Porque mesmo que a gente treme, que a gente treme a mão, as cerdas continuam lá, ó. Então, a gente consegue fazer esses detalhes assim. Que nem eu vou fazer aqui um. Porque ele não esfrega na tinta de baixo. Ele é tão macio que ele vai deixando em cima da outra. Então, é ótimo para fazer acabamento. Deixa eu ver se precisa de mais. Oi, Thelma, abandonou não. É, ele vai falar as cores de novo que ele tá usando. Acho que eu vou trazer essa folha, essa pétala aqui para dentro aqui. Eu vou comentar dos pincéis aqui, de novo, daqui a pouco. Oi, Rô, boa noite, seja bem-vinda. É o novato, Vó? Não lembro dela aqui. Ah, todo mundo é bem-vindo aqui, sempre. Não precisa ser a primeira vez, não. É uma coisa de parabéns, felicidade, esqueci ano, não sei o quê, só no Natal. Eu não tinha visto pintando, gente, com a Rô. Ah, pintando com a Rô? Conheço ela. Já vi, ela faz umas lives também no YouTube, Val. Então, tô dando boas-vindas pra ela. Obrigado por ter vindo. Que seja de grande proveito para todos nossas lives. E vocês aqui participando, interagindo, faz a gente ficar mais feliz. E pintor feliz, você sabe, né? Não precisa falar mais nada. Pintor feliz. Por isso que às vezes é pintor meio tonto, assim que nem eu, assim, ó. Feliz, fácil. Um likezinho de nada lá já deixa quase enroscando na boca, na orelha, de tanta felicidade. Daqui a pouquinho ele vai repetir as cores que usou na flor, tá bom? É, eu vou. Antes de começar a fazer as gotas, eu vou dar uma pausa aqui, vou falar tudo que eu falei, dos pincéis, vou dar umas dicas de novo. Ó, aqui eu tô propositalmente dando uma envolvidinha ali com o fundo. Entendeu? Pra não dar aquela sensação que foi recortado, assim, colado, assim. Não quero isso, assim, não. Agora a gente vai fazer essas folhas. Então, ó, pintando com a rua, ela tem também canal de pintura. Só se não tiver mais, que tem ainda, né, Val? Pergunta pra ela. Fala pra ela dar lá o nome, o é pintando com a Rô mesmo, né? Paulo, pra nós falar do canal dela. Os pincéis de cabo vermelho, esses de cabo vermelho, todos são para pintura em tela. Então, pode comprar sem medo. Tanto faz ser da Condor como da Tigre, tá? O certo é você ter alguns pincéis e ir testando. Porque tem pincel que o Zé gosta e eu não gosto. E tem pincel que eu gosto e ele não gosta. Então, compra esses de cabo vermelho em 3 tamanhos, se você for pintar coisas grandes, e vai fazendo o teste. Olha, gente, agora eu vou usar um verde aqui, meio termo aqui, ó. Mas o Zé ainda vai falar sobre os pincéis. Ele já falou no começo da live, ele vai falar novamente. É, eu vou tentar de especificar direitinho. Maria Otília! Oi, boa noite. Tomei coragem para interagir com vocês. Nossa. Sou tímida. É um grande prazer assistir o trabalho do Zé. Obrigada pelo trabalho que
é oferecido para a gente. Muito obrigada. Olha. Que bom que você veio aqui falar conosco, minha linda. Obrigado, gente. Vilma Gonçalves, já que chegou maravilha fazendo essa rosa feita por um mestre gênio da pintura. Val, essa rosa aqui é uma boa para você fazer também. Num tapetão grandão, assim. Na life. Não acha? Uhum. Então, gente, a Val tá com um problema no braço dela, dor no braço, tá fazendo tratamento aí. Por isso que ela não tá fazendo muita live. Mas olha, eu acho que quarta-feira eu vou fazer uma live no canal dela, né, Val? De novo. Pode? É, mas eu acho que eu já vou conseguir. Mas Ela não tiver boa, eu vou fazer pra ter conteúdo lá. Porque o braço trava. É, ela tá com problema no braço dela. O João que tá fazendo os desenhos, copiando pra mim. Os desenhos que são vendidos. Ai, ai. Ai, ai, né, Val? Uhum. Olha, já que as folhas... É poucas, poucas folhas. Depois eu vou explicar uns detalhes sobre a rosa aqui que vocês vão... Antes de fazer as gotas, eu vou fazer um... Vou ficar um tempo aqui falando umas coisas aqui que precisa... Uhum. Pra quem quer aprender a fazer rosa, vai ser importante. Qual verde que você tá usando, Zé? Ah, esqueci de falar. É o verde inglês, uhum. Número 5. Mas eu tô misturando com esse verde aqui, quer ver? Se eu achar, você vai ver. Esse daqui, ó. Com o verde Vessi. Essa última aí que você tá fazendo é um verde mais escuro. É, essa aqui eu tô misturando mais o verde Vessi pra ficar mais escuro, porque ela tá mais oculta, porque a luz tá mais lá pra cima, né? Isso. E aí, gente, nós vamos fazer uma sombra das pétalas, da rosa em cima da folha, pra gente dar um volume, profundidade. Opa, bora aprender a fazer a sombra das pétalas em cima da folha, pessoal. Ó, lembrando que a folha tem uma coisa assim e assim, né? Então, o que vai acontecer, né? Vão ter que fazer assim, acompanhar o volume dela. Olha lá, a pontinha da pétala, a sombra, né? Uhum. Ai, que lindo, Zé! Ai, Zé, cara! Fiquei tão feliz que até errei a cor aqui. Zé! Olha, a malas que vem por trem, Val. Ele já tomou, meu amor. Oh. Já tomou, foi duas canecas. Não vou mais dar café pro Zé, não, senão ele não dorme. Mas quem disse que eu quero dormir essa noite? Hoje é véspera de domingo, gente. Hoje é o dia, a noite vai ser uma criança. Hoje eu quero terminar minha música. Eu tô fazendo música por aí, gente. Música pra vocês. Gravando o final do meu livro. Meu audiolivro. E eu vou assistir um filminho. Você assiste nada. Ela vai assistir. Só se ela estiver sonhando com um filme. Porque ela chega lá. Ela chega lá. Antes de começar o filme, só naquelas musiquinhas que tem no começo, onde mostra o nome dos autores ali. O máximo que ela assiste é ali. Nunca vi desse jeito. O Zé botava, ligava aqui o data show, gente. E aquilo demorava muito pra começar a escolher, sei lá. E eu ficava já tentando. Ah, eu ficava também bravo. Porque, olha, gente, eu ficava ali colocando, ajeitando, e procurando o filme, colocando no notebook e tal, não sei o quê. Nesse meio tempo ela já tava dormindo. Aí não dá, né? Já tava dormindo antes de começar o negócio. E o Val, aquela hora eu esqueci, não terminei de falar. É, Pintando com a Cris, ela tem um canal no YouTube, eu acho. É? Quando ela divulgar o canalzinho dela. Fala pra ela se manifestar aí, se é esse mesmo. Pintando com a Rô. Pois é, tem um canal sim, Pintando com a Rô. Pintura em tecido para iniciante, não sei muita coisa. Estou aprendendo, sigo você e a Val e outros também. Muito obrigada. Então, vamos lá, gente. Vamos lá conhecer o canal dela também, se inscrever. Vou lá me inscrever no seu canal. É.
E pode vir aqui conversar com nós nas lives que nós ficamos felizes. Olha, o Zé fez a... ele tem várias maneiras de fazer folha. Ele fez com o verde claro e agora ele tá colocando os detalhes. Pô, Zé, tua mão tá na frente. É? Os detalhes com o verde mais escuro, gente, olha. Então, pra aprender. É isso daí, ó. Feito isso, não sei se nós fazemos os detalhes minúcios, não, não sei. Vamos ver. Quando tem pipoca, Esther, quando tem pipoca, até que eu demoro um pouquinho mais dormir. Porque aí eu vou comendo pipoca, tomando um refri ou um suco, aí tudo bem. Mas na hora que termina a pipoca... aí eu tenho vez que fico brava comigo mesmo, porque eu tô assistindo ali o filme, tudo bem. Aí eu durmo, acordo, tá na metade, já tá terminando o filme, aí volto, fica naquela agonia. Obrigada, Suzy Moreira. Timóteo Silva, estou aqui assistindo de Guarapari, Espírito Santo. O Zé e a Val são nota 20. Humildade deles me impressiona. Quem que falou isso? Timóteo. Obrigado, Timóteo. Obrigado, Helena. Gente. A Suzy também. É Suzy Moreira, né? É. Obrigado, Suzy, por você estar aqui. É um prazer a receber você. A Suzy vocês. Também é pintora. É. Então, ela não tem canal no YouTube pra falar também? Então, tem a Bia Moreira. Ela é parente da Bia Moreira, não? É. Sobrinha. Então, vamos lá também no canal da Bia. Eu sou inscrito lá. Não vi mais também. Mas provavelmente a Suzy aí deve ter também canal. Se tiver, Suzy, fala pra nós falar aqui. A Suzy é amiga da Dorcas Rodrigues. Helena, posso assistir a live aos sábados para vocês e domingo de manhã para mim. Ah, tá. Como é que é? Só posso assistir a live aos sábados para vocês e domingo de manhã para mim. Tia Paula, você está escrevendo livros, é sobre qual tema? Nossa, tia Paula, olha, tia, estou gravando até em áudio. Tem o áudio livre, vou mandar para a senhora aí o link para a senhora ouvir. Já escrevi, não vou nem falar o tema, porque a senhora vai ouvir e aí você mesmo vai descobrir. Obrigada pelo conselho, Anabela. O que a Anabela está aconselhando, Val? De aguentar, amiga. O que ela está aconselhando? Para eu não pintar ainda, para eu segurar, para até melhorar mais. É isso mesmo, nós estamos brigando com ela, estamos brigando sempre. Olha, gente, essas folhas aqui eu não vou fazer tanto perfeito assim, porque eu quero evidenciar, inclusive eu até estava querendo deixar ela mais sumida lá. Suzy diz que não tem canal. O ônibus no asfalto diz que ele tem essas duas cores. Ai, que legal. Das folhas, é? Então, Suzy, faz lá um canal lá pra nós ir lá. Eu gosto de ir no canal das pessoas. Olha, gente, agora como é grande aqui, vamos fazer aqui uns detalhes, ó. O livro do Zé é essa história dele, tia Paula. Não é bem a minha história, tia. Uhum. Não. Conto toda quase a minha história, mas o contexto mesmo, geral, não é esse. Entendeu? É que para me expressar o contexto do livro, eu tenho que contar a minha história. Entendeu? Tem que mandar uns áudios para ela ir acompanhar. É, tá, eu gravei em áudio. Quem quiser ouvir aí, ó. Tá lá no canal Refúgio. Tem um outro canalzinho lá que é um canal meio particular, assim, mas pode ir lá quem quiser. Refúgio. Anabela Caetano, gratidão por tanta generosidade, professores. Não há ninguém aqui que ensine como vocês. Oh, meu amor, obrigada. Obrigado. Olha, não vou ficar muito detalhando essa folha, não. Vou fazer as gotas aqui. Deixar essa folha mais assim, confusa um pouquinho. Porque senão não vai, né, fica muito tempo nela e... Vou fazer aqui uns...
Suzy disse que vai fazer o canal. Vai, Nena. Fátima Carreira. Vai logo. Tá vendo, professor? Estou encantada. Vai logo, nem quer ver logo. É gostoso a gente ir lá no canal dos outros xeretar. Não é, Val? É. A gente pode ficar tranquilo, a gente não vai xeretar por negativinho, que nem os outros fazem, não. A gente vai xeretar lá de curioso, ó. A gente vai lá, a primeira coisa que a gente faz é se inscrever, dar o nosso joinha. É isso aí que a gente faz. Bom, gente, eu vou fazer gota agora. Essa rosa aqui ainda tem coisas. É aquela história, fica aqui, depois eu fico olhando, falo, ah, eu vou escolher, sei lá. Ah, acho que eu vou mudar um pouquinho. Isso acontece depois ainda. Mas eu vou fazer isso depois, eu vou fazer as gotas agora. Que é muito gostoso fazer gota. Tem um negócio me pinicando no sofá. É? Isso aqui é? É picão do pitoco. Sai pro mato aí por picão. Olha, gente. Eu vou fazer as gotas. Inclusive, eu vou fazer primeiro aqui na folha. Nas folhas. Tem um vídeo aí, ó. Lá, um dos primeiros que eu fiz na Rosona. Eu expliquei detalhadamente essas folhas aqui. Fiz umas folhas perfeita, assim, bem, bastante perfeição. Mas eu quero deixar muito sem perfeição aqui agora para evidenciar. Deu uma testada na câmera. Para evidenciar as gotas. Então, as gotas eu já expliquei, já, né? Como é que faz as gotas, mas eu explico novamente. Vocês. Deixa eu pegar uma coisa aqui. Acho que eu vou cair lá em cima da minha tela. O Timóteo é Val, eu também pintei por vários anos. Meu preferido era pintar rosas gigantes. Dei alguns quadros, vendi outros, mas faz bastante tempo que não pinto mais. Pois volte a pintar, viu? Isso aí. Pintar faz muito bem. Olha, isso aqui é gota. Maria Rocha. Oi, Zé e Val. Boa noite. Estou assistindo desde o início. Val, pede para o professor Zé colocar a câmera mais próximo da pintura para a gente ver os detalhes das pinceladas, por favor. Aí vai ficar muito em cima da mão dele, não vai aparecer. Não tem como, né? Agora não tem, né? Porque a câmera já até travei o foco dela. Mas, ó, gente. É que ela tá com o celular, provavelmente, né? Porque na televisão tá aparecendo tudo, né? Explicitamente, né? Uhum. Ó, gente, eu vou explicar aqui. Essa daqui é a gota. Vocês vão fazer uma sombra que vai começar da gota pra fora. Assim. E vai subindo. Entendeu? E aí, pro lado de cima, a sombra vai ficar pro lado de dentro da gota. Entendeu? Vou fazendo o que eu tô explicando aqui. Depois eu vou fazer ali na prática. E aí, antes de chegar no meio, que agora todo tem um meio, né? Antes de chegar no meio, que já tem que estar tudo envolvido. Porque se encontrar aqui com o branco que a gente vai subir aqui, aí vai ficar com cara de vidro. Não é vidro. Não é uma bola de vidro. A gente quer que fique com transparência. Entendeu? E aí vai ter um brilho que a gente coloca aqui no escuro, né? Então é mais ou menos assim. E aqui também tem uma luz aqui e tal, mas como aqui é branco já não parece. Então, vou fazendo aqui e vou recapitulando. Heloísa Santos, boa noite, casal abençoado. Vocês são maravilhosos em tudo que vocês fazem. Deus continue abençoando vocês. Beijos. Amém. Então, Luiz Ferrar diz que vai não sei pra onde mais, que depois ele olha as gotas. Não vai não, Luiz, já tá fazendo. Ó, vocês pegam a cor mais escura que vocês vê aqui. Bom, eu vou fazer gota no verde. Em cima do verde. Então a cor mais escura que eu tô olhando aqui é essa daqui. Então eu vou fazer. Ó. Essa cor a gente vai fazer as partes das sombras. Então, ó, a sombra debaixo da gota. Eu vou riscar aqui o desenho da gota, ó. E aí eu em cima a sombra pro lado de dentro da gota. Olha que gotoso! É gotoso demais fazer gota, gente. Se não fizer gota bonita, é tão gostoso, mas se não fizer bonito, dá um desgosto que só. Daí faz um escuro bem baixo.
envolve por baixo e em cima. Antes de chegar aqui no meio da gota, vocês já tem que terminar envolvido. Feito isso, já vou terminar essa gotinha aqui para vocês já ficarem observando, né? Pega um branco, coloca esse branco beirando aqui, ó. Mas depois fez isso, tira a tinta do pincel, tira. Vai pra tia Paula que eu vou mandar o link pra ela, ouvir o livro lá no Facebook. Ó, agora vai fazer a mesma coisa que foi feita em cima, vai envolver. Mas também, antes que chegue no meio da gota, você já tem que dar fim já na envolvida, ó. Entendeu? Depois que tá nesse ponto aí, é só pegar uma tinta branca assim e dar com bastante excesso para vocês conseguirem colocar em cima do branco. Ó, fez assim, pronto. E só que gostoso. E aí eu vou explicar. Eu vou fazer mais algumas aqui. Porque agora não precisa explicar mais, né? Agora vocês vão fazer, viu, fazer. Então. Sim, fazer uma menorzinha, o gotículo. Eu já vou aproveitar que eu tô com o pincel sujo dessas cores, vou fazer todas aqui do verde já. Quando pega a prática, vocês já passam o pincel e já vai envolvendo já numa vez só, entendeu? Iraci Alves, estou aqui vendo tudo, que maravilha, parece que é de seda, parabéns. Lúcia Michelucci, a beleza é tanta que me emociona, oh meu anjo. Olha gente, estão vendendo quadro, quem quiser comprar, não falamos nisso ainda, né, Val? Dorca disse que é para você não mexer muito na rosa, que ela já tá perfeita. É verde inglês e o outro verde que eu não lembro. Verde inglês e o verde V5. É, verde. Só que aí eu escureci, quando a gente quer fazer uma sombra em cima do escuro, já a gente usa um pouquinho de preto. Eu tô limpando o pincel num pano que tá aqui no chão. Cada meu pé. Sabe, essa tela está maravilhosa. Gratidão por esse momento. Olha, Lúcia Michelucci, parabéns, ficou perfeita. Marina Palácio, boa noite, Val, boa noite, Zé, que rosa linda. Pronto, vai. Não, agora é isso aqui mesmo, ó. Dá até pra contar a história e tudo aqui. Timóteo, Val, eu aprendi a pintar gotas quase que perfeita. As minhas gotas parecem ser de verdade. Ai, que legal. Que coisa. Manda pra nós ver, nós queremos ver as coisas Chico bonitas. Disse que é pra você fazer uma gota escorrendo. Achei ele complicando a vida da gente. Aí, gente, agora pinguinho em cima. Quem chegou aí depois, deixa um like aí, um super like pro Zé. Clica aí no botãozinho de gostei com o dedinho pra cima. Não clica com o dedinho pra baixo. Já teve gente que clicou com o dedinho pra baixo. Sempre vai ter, judiação. Não, isso não adianta. Sempre vai ter esse cliquinho embaixo. 100% feliz, o pintor não vai ficar. Brincando, gente. Não ligo pra isso, não. Ó, aqui tá bom de gota ali. Agora, eu vou fazer aqui na rosa. Então, o sistema é o mesmo. Agora vou pegar outra cor. O sistema é o mesmo. Vou ver onde que tá a cor mais escura dessa cor que eu fiz na rosa aqui. Acho que é essa daqui, né? Então, ó, vamos lá. Vamos fazer aquela corzona lá. Escurona. Fica de olho, que agora que vai ser bonita a gota. E aí eu vou fazer uma gotona aqui, ó. Quanto tempo de live já, Val? 2 horas. Vai dar pra terminar. É, vai dar pra nós fazer. Então, eu vou fazer todas já. Depois eu venho com o branco fazendo o resto. Porque agora vocês já viram como é que é, né?
esquema. Então, cheiro que é a gota escorrendo, né? Esse cheiro, viu? Então, vamos fazer aqui a gota escorrendo. Deixa eu ver se dá pra ver lá. Dá. Gota escorrendo. Vai a sombra da gota e a sombra daí sobe pra cima, porque ela tá escorrendo. Só que acompanhando a curvatura da tela. Envolve pra baixo, mesma coisa. O que vai mudar é só o formato da gota. Ó. Só que conforme vai subindo, vai sumindo essa sombra, porque ela escorreu, então ela concentrou aqui. Aqui que tá o volume maior, aqui vai ficando fininho. Até que some mesmo, ó, cabe nada. E aí, a mesma coisa. O volume aqui faz a sombra grandona. E conforme vai subindo para cima, também vai acabando em nada, né? Porque vai ficando cada vez, conforme vai descendo a gota, vai sumindo para cima. E vai concentrando o volumão dela tudo aqui, ó. Eu tô pasmo até agora com a tinta do Zé. Que tinta, Val? Tá, foi a última que tava no fundo da caixa, o branco. Ah. Quase que não ia ter live. Não, nós ia fazer sim, né? Se não tivesse tinta, se não achasse a branca, nós ia fazer de outra cor, a rosa. Eu não duvido. Cida Marques, boa noite, que maravilha, parabéns, aprendendo muito. Obrigado. Depois eu vou fazer as luzes. Essa que vai acabar. Dá o tchan. Aí eu vou fazer uma outra. Agora, gente, presta atenção que agora vai ser. Agora que vai ser o tchan. O que é, vó? Ele tá dizendo que é muita maldade dar um dislike para o Zé. Alguém sem Jesus no coração. Não liga não, Zé. É pessoa que veio no canal errado. É gente estressada, que não tem paciência de nada. Ah, manda aí, Pente. Margarida Agostinho, que trabalho mais lindo, dom de Deus mesmo. Zé Ival, mãos abençoadas. Ó, gente, agora eu vou fazer uma novidade. Acho que eu vou deixar. Vou fazer suspense. Brincadeira, gente. Eu vou fazer assim, ó. Aqui, ó, uma gota daquela zona que tá querendo pendurar. Tá quase caindo. A gota escorrendo. Ó. A gente desenha ela, ó. Eu vou fazer grande. Depois eu envolvo aqui de novo. Ah, tá com o dedão. Porque eu não achei o meu treco de apoiar aqui. Cadê? Arranja aí um cabo de vassoura. Achei um pau aqui. Ó, vou fazer aqui. Acho que menor um pouquinho. Aí, na parte clara aqui, eu vou fazer o escuro. Mas nem tanto. Obrigada, Cida. E aí, esse aqui acho que eu já vou fazer, já, senão eu vou ficar sem entender o que é isso. Eu já vou trabalhar. Eu fico quando eu agacho, porque eu tô limpando meu pincel no pano que tá aqui no meu pé. E aí, gente, ó, branquinho. Já expliquei, né? Não pode passar do meio, envolvidinho. Obrigada, Ângela Regina. Já tô com sono. Obrigada, Lu Amorim. Mesma coisa, um lado escurinho, outro lado claro. Eu preferi fazer aqui, porque tem esse risco aqui da beirada da pétala. Então, esse aqui é um lugar estratégico para mostrar a transparência dela, entendeu? Por isso que eu escolhi ali. Então, aí faz o pingo lá do mesmo jeito, ó. Aqui também, ó. Geralmente no mesmo ponto, nos pontos escuros. E oi, aí, filho. Tem que fazer a gota escorrendo aqui. Ó, aqui embaixo é forte o branco, ó, porque tá concentrado a água. Depois, conforme vai subindo, já vai ficando assim, nem tão forte mais.
Porque já o volume de água já é pequeno, né? Então vai parecer só um risquinho assim. Envolve. Antes de chegar no meio. Cadê meu pano, gente? Aqui no chão. Pinta assim, Sil. Tenho certeza que você vai pintar direitinho. Eu vou ver com o dedo aqui, gente, porque eu até acho o pincel. Semi Anderson, olha a dor de cotovelo aí. Meus amigos, somos a maioria. Palmas para nossos mestres, professores. É, professora Magia. Uhul. Obrigada, meu amor. Olha, uns pinguinhos. Lá, aqui no final, resta só uns pinguinhos. Opa. Ó, umas coisinhas assim só. Essa tá escorrendo. Agora, ainda falta mais uma gota diferente agora. Eu fiz um escorrendo, fiz as gotinhas normal, fiz uma pendurada. E tem aquela uma que ela tá assim, ó, na beirada aqui, mas quase que pendurando. Eu vou fazer todo um teto de espécie de gota aqui. Hoje, essa aula vai ser bem rica pra vocês aprenderem. Não vai cair, meu amor. Se eu cair aqui, daí vai ficar mais legal a aula ainda, né? É, porque vai ter vídeo cacetado. É. Então, vou fazer um aqui. Só que eu não sei se vai ser uma boa ideia eu fazer isso, porque vai dar um trabalhão danado. Ele não bate melhor, é doidinho. Os tijolos. Zé, pelo amor de Deus, ele vai cair daí. Olha aqui. Ah, se cair, só vai dar uns foladinhos. Só não dá mais nada. Ó, a sombra da gotinha. Ó, eu vou desenhar ela primeiro, ó. Obrigada, ela tá Maria aqui. Via. Ó, ela veio aqui, gente, ó. Ela escorreu que nem essa aqui, só que ela chegou aqui na pontinha. Aí ela quase que pingou. Tá? Vai estar tá aqui embaixo, ó. Tá assim. Obrigada, Newton. Acho essa que sombra primo. Aqui, ó. É por do lado de fora da gota, ó. E aqui é a sombra da parte de cima da gota. O que é, vó? Teu primo Newton César de Lima. Parabéns aí, hein, gente? Muito legal. Obrigado, gente. Vocês são é o filho da tia Tereza, né? Não, ela é o Edson. Então é o marido da filha. Não é Newton o nome dele? Não sei, mas se for ele, é uma pessoa que eu considero como parente. Ele é bom demais. Muito legal. Pai da Isabela. Considera parente de sangue. Considera parente de sangue. É que a foto. Ela é gente boa demais. Não dá pra gente ver direitinho, mas tá parecendo ter. Vê se é ele, pergunta aí. Olha, gente, agora a gente vem fazendo essas coisinhas. Antônio Vieira, glória a Deus, é Ival, parabéns. Obrigada. Joinha, está perfeito. Obrigada. Tá vendo, gente? Hoje eu tô inspirado a fazer gota. Eu falei, eu avisei que ia fazer um monte de gota. Né, vó? Uhum. Avisou. Olha aí, tia Paula, que rosona. E aí, o pinguim, né? A luz. Dá uns toquinhos aqui, porque tá molhado, né? Então isso aí a gente tem que dar aquela impressão que tá molhado. E aí tem mais uma ainda. Mais uma espécie de gota. Obrigada, Suzy. Paulo, o nome desta este de apoio é Tento. Tem bastante nome, né? Eu conheci, quando eu trabalhei num lugar assim, eles falavam que chamava Batuta. O nome disso aqui. Mas cada um, acho que cada lugar fala uma coisa, né? Ainda tem a gota, gente, que ela tá. Só que aí. O ônibus no asfalto, isso que é pra você fazer uma no estilo de um pingo. Mas tá aqui já, né? Todas elas. Só se estiver caindo em cima ainda. É, eu estou tão encantada com esta rosa. Acho que todos os tipos de gota bom, vou fazer mais aqui. Tá bonita a rosa, né, Val? Uhum. Marina Palácio, amei essas gotas. Newton César, é nós da família. Tamo junto desde o meu período de colégio que não pintava.
Eu vou começar a pintar alguma coisa, pelo menos alguma coisa numa folha de caderno. Isso aí, tem que pintar. Tem que pintar, gente. Tem que partir pra pintança. Vou tirar esse paninho aqui, porque senão vai dar dor nas costas. Vamos baixar aqui. Ele tá fazendo, Esté. Olha aí. Que lá? A gota pendurada. Aqui tem todos os tipos quase de gota. Obrigada, Newton. Boa noite, Sueli. Maria da Penha. Meu Deus, que coisa mais linda. Você está de parabéns. Estou encantada. Já imaginei ela no cantinho, né? Tá encantada, amor? Uhum. Batuta é aquela varetinha do maestro Paulo Roberto Pacheco de Lima que está dizendo. É, então, mas tem gente que fala, chama esse treco de batuta também. Eu não vou fazer todas as gotas que eu pretendo aqui na live, porque é muito. Eu quero encher ela de gota, quero fazer ela ficar toda orvalhada. Mas aí demora muito fazendo a mesma coisa, né? Então não tem necessidade, né, Val? É. Aí depois eu vou fazer. E ninguém quer comprar o quadro, gente? Ô louco, o quadro mais bonito, um dos mais bonitos que a gente tá fazendo aqui. Como é que pode? Pois é. E está num preço bom, hein, gente? Ela mede 60 por 45 por 60. Fátima Carreiras diz que não tem mais objetivo para definir. Magnífico. Eunice Lima, obrigada, professor, por essa aula maravilhosa. Perfeição essa rosa. Té Moreira, muito lindo. Maria Delcinho, linda demais. Obrigada, meus amores. Gevaneida, nossa, agora o chat pulou, foi muito. Ficou muito linda, simplesmente deslumbrante. Vou tentar pintar, Zé. Meus parabéns. Cleusa Lima Duarte, olha, mais uma vez vou para... Meus parabéns, está muito linda a sua rosa. Boa noite, meus queridos. Bom final de semana. Obrigada para você também. Boa noite. Eu vou mostrar agora aqui para eles, Val. A rosa que nós observamos, que é o modelinho. Sueli Gomes, essa rosa está um espetáculo de linda. Quero para mim. Parabéns. Eu sou louca por rosa. Você é um grande artista de mão cheia. Deus abençoe a vida de vocês. A nossa rosa ficou mais bonita ainda, ó. Ó, esse quadro tá 280 e ainda parcelo no cartão. É. Vanilda Leite, eu quero sim. Paulo Roberto, isso depende muito do estado. Thelma Maria, comece o leilão, Val. Tá, já começado, já. É 280. 280. Eu vou fazer agora umas pinceladinhas aqui no fundo aqui pra dar uns toques. Caiu um cisquinho aqui, mas eu não vou ficar tirando agora não, porque senão a gente vai borrar. Deixa quietinho aqui, a hora que tiver mais seco, daí eu tiro. Ficou bonito, né? Reginaldo tá perguntando se foi marrom Van Dyck que você usou só no fundo, Val. Não, no fundo eu misturei. Essas três cores aqui, ó. Eu usei aqui o marrom mesmo, mas aquele marrom quase preto, pode ser até o preto mesmo, com o Van Dyck da Acrylex, o verde claro, o verde escuro, e um pouco de azul em alguns lugares, Crazy Pine, ó, Crazy Pine, eu fui misturando, gente, foi uma mistureba, inclusive vou voltar a fazer a mistureba aqui, eu vou dar umas pinceladas mais pro fundo aqui, ó.
Val, eu queria esse quadro. Vocês mandam para Portugal? Quanto custa com o correio? Pode ser? Olha, eu não sei quanto é que custa. Para eu fazer esse cálculo para Portugal, eu teria que ir no correio. É, você já teve um quadro que foi mandado para a Europa? A gente já vendeu para alguns países, mas foi assim. É, a gente enviou para a casa de alguns parentes aqui, e aí os parentes vão para lá e leva. Quanto, mas você não lembra quanto que ficava? 280 o valor desse quadro, o preço. Você não lembra quanto que era o preço para ele mandar? Saiu muito caro, lembra? Naquela que era para ir para a Itália. Aí acabei mandando para o Ceará. E para a casa de um parente que ia para lá e levaria de avião. Essa pessoa comprar de fora, daí tem que vai ficar mais caro, né? A não ser que a pessoa não ligue. Oi, tem gente que não tá nem aí, né? É um tamanho bom, gente, porque 40 por 60. 60 é, passa de meio metro, né? 10 centímetros a mais. Ela é um tamanho bom. Aí, a gente vai deixar aqui essas folhas também definido, que eu quero que isso aqui que seja o tchau. Obrigada, Raquel Maria. Uns pincelados para dizer que tem mais coisa lá atrás, né? Eu acho que já tá no esquema, né, Val? É, o ônibus no asfalto diz que as rosas também choram. E aqui ela ainda tá ela não chegou a chorar tudo que tinha direito. Dá vontade de pegar a flor de cima da tela, de tão perfeita que ficou. Você gostou, Val? Uhum. Agora vou enfeiar. A gente vai cada vez cutucando. Tá estragando. Tá estragando, né? É. Acho que já era pra estar tá fazendo um friozinho, né? Tá muito calor. Ah, fica tranquilo que vai ter frio, sim. Ah, eu não quero muito frio. Olha, gente, por baixo dessa dobrinha eu vou fazer umas... sombra. Mais suave essa sombra, gente. Pra gente evidenciar essa dobra. Ah, a gente vai cutucando, a gente vai aperfeiçoando cada vez mais. Eu tô inventando moda aqui pra dar tempo de vocês fazerem o leilão, Ival. Se ninguém comprar esse quadro, eu vou demanchar e fazer o outro em cima. A Shirley disse que tá apaixonada. Compra, Shirley. Nós vendemos pra você pagar em... quantos pagamentos? 20. Pra todo mundo que comprar hoje levar esse jeito. 20. Quanto, qual que é o limite de pagamento que tem lá no cartão? Não. Qual o limite de dinheiro? Quantidade de parcela que tem o cartão? Tá, a pessoa escolhe até 10 parcelas, mas aí cobra aquele jurinho, né? É, tem o jurinho, mas tem um limite aí que não tem nem juro, né? Uhum. Tem um tanto aí que não tem nem juro. Acho que até 6 vezes não tem juro. Oi, Anselmo! Sheila disse que está, deixa eu ver, gente maravilhosa, estou apaixonada pelo quadro. É. Anselmo Nil, atrasado, mas cheguei, estou sem acreditar no que estou vendo. Parabéns, Eival, boa noite. Boa noite.
Mas então não adianta nada ver, mas não acredito. Tem que ir. Fátima Carreiras, o nome do professor é Perfeição. Ai, ai. Suzy Moreira, espetáculo. Vanilde Leite, essa aí eu não posso mais. Mas eu vou querer uma rosa. Mexeu até com ansiedade. Altair de Souza, Val, estou dando risada com este pincel corcunda, porque estes pincéis ruins ficam realmente corcunda. Ah, aqui tem pincel corcunda. Oi, tia Paula, eu falei, 280. Ah, depois você me chama no WhatsApp, tá bom? É, Deise Magalhães, para o Rio de Janeiro é em torno de R$37 o frete. Ó, se mais de uma pessoa quiser esse quadro, eu não prometo que vou fazer o mesmo. Eu posso fazer, assim, um ângulo diferente e tal, bonito, do mesmo jeito, com essa mesma, mesmo capricho. Posso fazer até numa live mesmo e faço outro. Igualzinho eu não faço, igualzinho eu gosto de fazer quadro igualzinho, tipo assim, carimbado um, outro. Mas eu faço semelhante, com o mesmo tema, do mesmo jeito. Então, quem tiver interesse, se tiver mais de uma pessoa querendo, eu faço também outro. Posso fazer a rosa um pouquinho mais amareladinha, ou então nessa cor mesmo, só que assim mais um ângulozinho um pouquinho mais pra lá, mais pra cá, com umas pétalas diferentes. Augusta Colette diz que está perfeito, obrigada. Vilma, 40 por 60 aí com uma moldura larga, fica muito rica. Jesus, que linda essa rosa. Deus abençoe essas mãos. Amém. 40 por 60. É 45 por 60. Não é 45, Val? É, 45. 45 por 60. É um tamanho bom, né, Val? É. Então, gente. Chegamos aí no fim da live, né? Eu Maria vou mexer. Guilherme, que linda. Boa noite, Zé e Val, pessoal. Boa noite. Daniel Santos, bem realista. Obrigada. Emerson José da Silva, boa noite. Moro em Bonito, Mato Grosso do Sul. Também sou artista plástico, mas sempre acompanho seus trabalhos desde os primeiros vídeos no YouTube. Parabéns. Obrigado, Emerson. Obrigado, Emerson. Bom, né? E ele não tem canal no YouTube para, né, falar aqui também. Eu gosto de divulgar o canal dos meus amigos, hein? Não falou aqui. Então, eu vou falar agora sobre os pincéis que eu prometi, que eu fiquei falar de novo. Esse pincel que eu tô usando aqui é o pincel Line, né, ó? Obrigada, Shirley. É o Line, né? É. É o pincel Line, gente. Esse é da Condor. Ele é pra fazer esses acabamentos fininho, os detalhezinhos fininho. Quando você tem que colocar uma luz em cima de uma cor molhada e escura, é esse aqui que dá conta de fazer esse trabalho. Então, ele é esse daqui, é da Condor, número... Oi, Mirna, 280. Pode ser Pix, pode ser cartão, Condor. Pode ser transferência, pode ser depósito. Então, ah, o Emerson disse que ele só tem Instagram. Tem que criar canal no YouTube para não ir lá xeretar. Tá bom, tia Paula. Então, gente, é o pincel Line, cerdas longas, macios, para fazer os detalhes. E esse pincel aqui se encontra nas papelarias, lugar que vende material de pintura, ou então na internet. Se alguém tiver ali perto de Itacoarituba, encontra lá na galeria da Esdra, né, Val? Uhum. Então, na galeria da Esdra. E aí, ele é o pincel de acabamento, gente. E agora a gente vai fazendo aqui os bonitinhos até estragar.
E aí, gente, tem esse aqui Oi, também. Mirna, a tia Paula já ficou. Tem esse pincel aqui, que é o pincel da Tigre. Cabo curto, amarelo, cabo curto, cerdas macias. Esse aqui é para fazer envolvido, assim. Muito bom. E tem esse daqui, depois tem esse daqui que é o, esse aqui, que é o pincel quase igual o Line, só que ele é de cabo escuro, é pincel que os letristas usam para fazer letra. E ele também tem as cerdas longas, bom para fazer envolvido em coisa pequenininha, né? Macias, cerdas macias. E ele também é do que? Isso aqui não dá nem para ler, mas é da Tigre, provavelmente. Pincel de letrista, fala assim que você não consegue encontrar. E daí tem esse daqui que é o os pincéis do que o João está vendendo, que eu uso bastante também aqui. Ele tem esses pincéis, essas cerda redonda, né? Esses três pincéis redondos, um pequenininho, um médio, um maiorzinho. Mesmo esse maior aqui, ele tem a ponta super fina. Então a gente consegue fazer detalhe tanto super fino quanto um maiorzinho. E esse daqui é meio chanfradinho, que é bom fazer detalhes, né? Que já fica no ângulo da mão. E depois tem mais dois aqui que são normais, assim, aparentemente. E são bons. Eu testei, gostei. E a cerda dele me parece que é de sintético. Então esse daqui é bom pintar com acrílico. Pra fazer, colocar tinta, pra fazer acabamento, tudo. Só pra envolver, que é bom aquele de cerda de bicho. Pra envolver. Então são esses pincéis que eu uso aqui. Depois tem a questão que a gente faz lá com o pincel de pelo de lobisomem. Tem o pincel de que é ruim, é bom porque é ruim. Faz tempo que eu não uso ele, até não é bom. O pincel que é bom porque é ruim. Você usa mais é quando vai fazer paisagem. É. O pincel que é bom porque é ruim. Tem um punhado aí. E aí, ficamos então. Eu prometi mais alguma coisa que era mesmo, vó? Não tô lembrando. Acho que era isso mesmo, né? Bom, gente. Não lembrei. Acho que não era mais nada. O risco. Vou recapitular aqui. O risco desse quadro está lá na descrição do vídeo. O link. Vocês vão no vídeo, vai lá na descrição embaixo que está lá o link. Vocês vão baixar o risco. O risquinho da tela. Opa, estraguei o quadro. Não estraguei não, mas quase. Não, o pincel tava sujo. Mas não tem problema. Aí, ó, já ajeitou. Então, vocês abaixam lá o risquinho. Depois vocês pinta lá, acompanhando a videoaula, dando aquele zoom. É, dando zoom não, dando pause, né, nos momentos adequados. Volta o vídeo se for preciso. Termina, manda pra mim ver. Fala de novo as cores da tinta, Zé. Ah, é isso que eu falei. As cores da tinta. Então, gente, eu vou falar aqui. Eu usei, para fazer esse fundo aqui, eu fiz uma misturança. Eu misturei esse verde inglês, claro, né? Tá, um branco para clarear alguns lugares, um pouco de freeze paint para dar uma acinzentada, né? E para dar uma quebrada no verde também, para não ficar muito verdão bandeira, verdão é ganhado. E aí, umas nuances de verde mais escuro, umas nuances de azul em alguns lugares, mas assim, não fugindo completamente, longe do objetivo. E aí, gente, na rosa, eu usei preto, muito pouquinho, nem foi quase o preto, só na, muito, muito raro. Eu usei o Van Dyck desse da Acrylex, porque ele é uma corzinha mais avermelhadinha. O Van Dyck, inclusive eu coloquei o Van Dyck do outro aqui, mas ó, quase preto. Então, da Acrylex para fazer, misturando com magenta, da Acrylex também, dá essa cor aqui, ó. Que é um rosa meio
meio queimadinho. Então é isso. Marrom da Acrilex com a, o magenta da Acrilex. Daí você queima um pouquinho o magenta para não ficar tão reganhado. Com areia com branco e dá essas nuances. E aqui no meio, aqui onde tem um tonzinho mais alaranjadinho, eu usei o laranja mesmo. Que é o laranja de cádmio. Aqui, ó. E só. Então, ficamos assim, gente. Até terça-feira. Com a outra pintura. Não sei ainda o que, é que eu vou fazer. Se eu vou fazer uma paisagem, se eu faço flor de novo. Eu já fiz na última vez as malvas lá em close, assim, ficou bonito também, né, Val? Foi muito lindo, né? E prometo que vou tentar no máximo conseguir fazer mais uma live no meio do dia, aí, no meio da semana aí, ver. Talvez seja lá no canal da Val. Se ela não tiver bem do braço ainda, eu não vou ficar sem conteúdo, não. Eu vou fazer alguma coisa pra ela. No mais, né, Val? Ficamos assim, né? Boa noite a todos, que Deus abençoe vocês, que aprendam e que façam essa tela maravilhosa e mostre pra gente. Mostre pra nós, porque queremos ver. Boa noite, meus amores, fiquem com Deus, ótimo restinho de final de semana, viu? Durmam em paz. Um lindo domingo pra vocês. Pintem essa rosa e mandem a foto pra gente. Obrigado pela companhia de vocês. Até terça-feira. Espero que vocês voltem terça-feira para ver mais uma obra, né, Val? Isso. Beijo para todo mundo.